どう <music> <music> Salve salve família, estamos começando mais um flow. Eu sou o Igor, que do meu lado tem o um Monarcão. E, e hoje nós vamos conversar com dois ídolos meus, o Marcelo e Fábio Leone. Leone. Lione. Lione. É, é Torglione, Leone, não é? É, o nome é verdadeiro, sim, mas é longe, né? Não dá. Longe. Então, então, você viu o que Eu tava falando, então. Entendi. Então, Entendi. Melhor Leone. Leone. Lione. Tá bom, tá bom. Obrigado por virem, obrigado pela moral trocar obrigado essa ideia a você, com a Maria. gente. Não, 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 não. É, antes da gente continuar, o Monarca vai fazer que vai falar aqui dos patrocinadores rapidinho. Sim, rapidinho a gente é patrocinado hoje pela LTW Sim. Consult. A LTW Consult é uma empresa de consultoria financeira, então se você tem algum dinheiro guardado na poupança, saiba que isso é um erro tremendo. E se você não sabe onde investir, por isso que está poupança, entre em contato com a LTW. É arroba LTW Consult no Instagram ou LTWconsult.com.br, que é o site deles. Tem o planejador de sonhos, lá você diz exatamente. Aonde você quer chegar, qual é a sua situação financeira e de lá eles traçam uh, objetivos e estratégias para você, tá bom? Se tiver dívida, entre em contato também, que existem estratégias para você lidar com sua dívida e a LTW pode te informá-las. Então vai lá, muda de vida financeira que é importante, invista, deixa o seu dinheiro trabalhando para você. Outra coisa, se quiser virar membro do Flow, é totalmente possível virando membro do Flow, você tem acesso ao nosso concurso de sorte. Todo dia a gente coloca uma coisa nova para vocês e hoje tem um kitzão monstro da Razer. Nossa, e o cara que ganhar, ele vai ganhar tudo isso? É isso? Uhum. É um kit completo pra você virar um streamer de respeito aí. Nossa, que maneiro. Maneiro mesmo. Tem também uma NFT Mutante Croc do Igor 3K e também outro headset Kraken, só headset. Se ele quiser ganhar, é só clicar em participar. Só membros podem participar. Para virar membro, vai no nosso site, flupodcast.com.br/membro. É 20 ou 50 reais por mês. né? É isso. Bom, e os nossos uh, Ai, emblemas? Cara tá Qual que é o Cara, ah, olha mais. lá, ficou maneiro é, demais. Ó, demais. Ó, eu Pô. quero isso, hein? Um Lindo, negócio. né? Estão parecendo um personagem de anime, mesmo, é, né? É, é, é. pra lá. caramba. Da hora demais. E se você quiser resgatar este emblema. O, o código é MagoGTR. <laughs> é só na... Ótimo, é. Boa. É? é só nas próximas 24 horas, hein? Depois não vai dar mais pra resgatar. E aí é só comprando no nosso mercado que lançou. Inclusive qualquer pessoa pode participar do mercado de emblemas agora. Já tem pessoas vendendo emblemas. Teve um emblema que foi vendido por 100 reais, cara. É? Qual? Qual? O emblema de apoio, de quem era apoiador, não apoia-se. Só tem, tipo, 100 pessoas que tinham esse emblema, entendeu? Maneiro. Então, os emblemas, eles não são é, impressos novamente. Então, então, se você resgatou nas 24 horas do dia do episódio e resgatou, depois não tem nunca mais como conseguir, a não ser comprando ou vendendo. Se quiser vender, dá para vender também. Tá bom? Então, faça isso agora. As mensagens já foram? Uh, não, você pode mandar 10 mensagens, o limite é, é 400 Sparks é o preço, o limite é 20 segundos de áudio e vídeo, você pode mandar na tela, manda mensagem pra gente, manda propaganda também, 50 mil Sparks, um minuto de áudio e vídeo, você pode mandar a nossa propaganda, única propaganda que a gente faz no final do episódio, certo? Certo. Então é isso. Cara, tem que chamar o Marcelo mais vezes aqui, porque ele sempre traz um Uns vinho foda, ali. né? Ah, Porra. Esse é. também é bem legal, é um, é um grande clássico esse vinho aí também. É, um é grande clássico. É. Entendi. Isso daí, isso daí qual que é a onda desse vinho aí? esse Na verdade, essa família Catena é uma, é uma produtora de vinho bastante famosa, que tem vários rótulos, né? E da, da outra vez eu trouxe até um alma negra uhum. que, que, enfim. É... Não, pior que tu me viciou no Alma Negra. Cara, você acredita que um monte de gente manda mensagem dizendo assim, caramba, depois que eu vi o Flow lá... Eu, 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 e os caras não me patrocinam, tinha que ter um patrocínio. Tinha né? que eu ter vou... um patrocínio, ah, cara. Pelo menos mandar umas caixas. Umas cara, né? <laughs> pois é, então assim, eles têm vários rótulos, né? Esse dever, porque é de Domingo Vicente, é o nome de uma das pessoas da família, acho que é o fundador, se eu não me engano. Uhum. Faz sempre que eu lhe respeito, mas... E o, o Alma Negra, o interessante é que é feito em, em parceria com uma vinícola francesa, né, meio a meio ali. Então, eu, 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 foge um pouquinho essa regra de ter, ser feito 100%. Entendi. É, pelo pessoal aqui no, entendi. na Argentina, né? Ah, mas, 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 é um mas, mas me conta um pouco aí sobre essa essa turnê acústica que vocês estão fazendo, cara. Essa turnê na que verdade... Que eu infelizmente perdi o show de Sexta-feira. Poxa, um grande erro seu. Foi muito legal. <laughs> eu estava trabalhando. <laughs> Não, Tudo bem. <risos> <risos> Você sabe que na verdade, falando juntando aí os dois assuntos, né? a gente fez essa turnê porque tava com saudade de tomar vinhos juntos né é, foi só para isso <laughs> é um bom motivo para se reunir é eu Fábio como um bom italiano que é né Até ah, É verdade Pô, imagina você é. deve tomar vinho no café da manhã né imagina ontem no hotel eu queria um um vinho o cara me falou mas você italiano é Brunello di Montalcino é um hotel que antes no começo não Melhor já. Já, já explicou, já explicou Mas melhores... deu para pegar um vinho é. muito legal <laughs> tá é, pô, se, é, o Brasil quando, quando que você veio para o Brasil pela primeira vez para hum, primeira vez com a banda com a Angra e acho que foi 2013 uma coisa como isso né primeira vez da minha vida com outra banda é claro que foi antes que... Acho que foi o Vision Divine, né? Uhum. Onde o Kiko foi convidado no show que eu fiz uh, no Via Funchal. Que agora não existe mais, né? Não sei. Deve ter fechado pela pandemia. É, é verdade. E o Kiko foi convidado nesse show do Vision Divine a tocar com a gente uma música do Iron Maiden. E acho que foi em 2000. 2000. 2000. Entendi. Então... Ah, então você conhece o Brasil há um tempo já, é. né? Você está para até aprender o português. Foi difícil aprender a falar português? Sinceramente, eu acho que pode ser mais fácil para um italiano aprender português que o contrário. É mesmo? Porque português eu vejo como uma das porque línguas mais Porque a pronúncia difíceis. que você tem é, é característica, né? Uhum. Mas é, é, o, o italiano tem uma pronúncia bem diferente, não? É difícil... De... Talvez as palavras sejam é a mesma. Ah, é? Algumas é só comuns. a pronúncia que, que, que muda, <coughs> o acento, uh, é, cidade, né? em uhum. Itália, você say città. Uhum. Então, se você fala città, não dá. É città. Não funciona, Entendeu. Né? É isso, né? Entendi, entendi. É. E, e essa... acaba se metendo em rascadas por isso, né? Porque tem essas palavras, tanto as que são parecidas, quanto algumas palavras que... Aquela coisa, quando você não, não domina totalmente o idioma, você usa as palavras que você sabe, meio que tentando achar um jeito de empregá-las, né? Isso. E às vezes faz sentido, às vezes não. Então é engraçado porque. <laughs> eu já passei. Já peguei algumas vezes, assim, dele se expressando de uma maneira que as pessoas estão se fingindo que estão entendendo, sabe? E <laughs> eu sei o que ele tá falando, porque eu já, eu já eu sei falar como ele é. Ele tá falando um absurdo está tá todo mundo. Nossa, nossa, nossa sim. Incomoda, sim. Né? Mas você viu que ele falou do nome, né? É. Fabioli, você falou, não, é, é todo. To, to é, to aí, aí, aí ele falou, mas é longe. É, longe, é longe. Significa, que você quis dizer que ele é longo. O, em português seria longo. É. é, é. Longe, é do, dois lugares. O sobrenome assim. que é muito longo. É. Isso. Então não dá para. Que, na verdade é parecido com um tipo de massa, né? Ah, é? Está um tipo de massa italiana. Você sabe, não? Penne, espaguete. Está. un tipo di massa che si chiama tortiglione mm, parecido mm. mesmo O mio sobrenome è tordi con la d non con la t ma è quasi uguale quasi lo mesmo tu una storia tipo su Bisavô inventou o formato dos. dos... <laughs> o Tor. O tor... Não. Não, tem, não tem nada, sua família não tem. Tra... Qual que não. É? De onde vem? Qual que é a história da sua família? Tem alguma história? Uh, não, não, não. Sinceramente, meu pai e minha mãe são do sul da Itália. Hum. Perto de Nápoles. Mais ou menos. Então. E. Até que eu ia falar isso. Isso é interessante, né? O sobrenome de minha mãe é Belmonte. Que era um, uma família real. Belmonte. Belmo, é isso. E o, o mais engraçado é que eu aqui vi um monte de, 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 de pessoas, não? de meninos que gostam de videogames, né? Sim. Uh -huh. esse, e, e, acho que vocês sabem, né? É do Castlevania. Castlevania. Ah. O, o nome do, do principal, do caráter principal é Leon Belmonte. É é, é, é que tem uma família Belmonte na verdade. O Leon... É o patriarca dessa Isso. família, é então com o sobrenome de me mãe, É meu, será que era, era da realeza em algum lugar? Uh -huh. E sabe o que eu vou falar disso? Ninguém sabe, mas eu vou falar disso. Você lembra o segundo se de sinfonia vencida e a música que eu sinceramente não gosto, mas todo mundo gosta, a Emerald Sord, né? as paradas de esmeralda, <laughs> então. Chegou... Por que, que você não gosta? Ah. E por que, que você disse que não gosta? Porque... <laughs> então, chegou um momento Eu lembro que a Konami Imagina uh -huh. Konami japonesa Contatou o primeiro empresário da banda Para o capítulo do Castlevania Que eh, deveria lançar O primeiro capítulo de Castlevania Que foi lançado para O Playstation 2 Que na verdade não é o melhor Acho que é um dos pior, piores Castlevanias. Mas ainda é Castlevania. Oh. Então, a Konami, falando com o primeiro empresário da banda, falou: essa música é perfeita para abrir o intro do videogames. Quando que legal. Tá aqui, a resposta do primeiro empresário que não sabia nada de Konami, de Castlevania, foi: ok, para mim, a minha parte. Bebe. Então, a Konami falou. Escuta aí, nós temos o time que trabalha para videogames e para fazer as músicas. Então, não é um problema para nós de fazer, compor e gravar uma música legal. É somente que, coincidência, a gente escutou esse CD e essa música é Perfeito. perfeita. Mas tudo bem, tchau. Puta. O ponto é que ninguém da banda sabia disso. Ah. Ele te... ele falou à banda Tipo, tipo, um é. ano depois. Né? Você imagina o que aconteceu? <laughs> mas tu, tá mas tu gosta de videogame? E agora eu não jogo, mas do passado eu gostava. Assim, é. eu jogava. Tu conhecia Castlevania nessa época aí? Muito, é muito. Castlevania do PlayStation 1. É Symphony, of the United United. Of the... Symphony of the Night. Esse é o melhor. Esse é o melhor. E, e também. Eu posso falar que. Não sei se você conhece esse jogo, que é muito complicado. Icaruga. Icaruga. Para o É um de avião do Drinkas. Ainda. Eu... Pô, e o Papai me respeita é. Ainda eu sou campeão mundial do segundo nível de Icaruga. É mesmo? Caralho, caralho. Essa foi inesperada. Sabe eu, eu gravei o, o CD Dono Victory do Rapsort na Alemanha, em Wolfsburg. Então, o dia eu gravava, não? Com a vossa. sei lá. E, à noite, eu ficava no quarto do hotel. Então, sabe o que fazer? Comprei um dinkas, com um Nicaruga e jogava, não? Eu jogava. E o segundo nível desse, desse jogo, que, na verdade, não é simples, é o... O meu nome aparece no mundo como o, o, o cara que fez o... O puntejo, o puntejo. Maior ranking, né? maior Mais alto né? do uhum. mundo. Nesse universo. É incrível, cara. Então tu é nervosa. Você pega o um negócio para fazer, você é, tá. vai ao Imagina, fim. Imagina, eu gravei o CD no mesmo tempo, quando consegui... é, é o bote. É. Aproveitamento do tempo ali máximo. É. É. Aí sim, pô. Mas o que, que vocês estavam. O que, que vocês estavam fazendo em casa tão à toa a ponto de. De assim, porque vocês, vo vocês voltaram com essa, com essa turnê aí, acústica, uhum. mas não como Angra, como certo. Marcelo e Fábio? Por que isso? Bom, o primeiro ponto é que nesse momento de retomada, né? É, obviamente você viajar com a banda completa e sua equipe técnica. É, não só o cachê, como os, o custo disso é mais alto. Uhum. E, e com limitação de espaço físico nas casas noturnas, você acaba não tendo como, mesmo com a casa lotada, pagar os custos e dar lucro para quem está contratando o show, etc. Então, então, tem uma questão de logística também. Então, foi conveniente no sentido de que é, a gente poder já estar trabalhando, já estar viajando e tocando para o público, é, podermos estar juntos, até para discutir também com o resto da banda o, o, coisas que temos que fazer para o ano que vem. E. Uh, fazer isso de uma forma que seja sustentável, que seja interessante também para quem está levando a gente para os lugares. Né? Uhum. Porque senão, uh, o que que acontecer? Mesmo com a casa lotada, você acaba não tendo uma arrecadação em termos de ingressos que vale a pena... Né? Juntar a banda é, toda. Exatamente, exatamente. Então, não era ainda o momento, não é ainda o momento yeah. de viajar com a banda, por esse também. motivo. Acho. E, aí, uh, e aí, o Fábio né, falou uhum. com o Paulo, Paulo Baron, que já esteve aqui com o Fogaça, se eu não me engano, né? Eu conheci, eu assim, eu ouvi falar muito do Paulo Baron é, quando eu morava lá em Curitiba, porque eu tenho um amigo lá que tem uma, um bar de rock, que é o Blood. Não, ah, eu conheço demais. Então. Eu conheço demais. Aí o Sérgio, que é o dono. O Sérgio, conheço o Sérgio também. Aí ele, ele, fa ele falava pra caramba, contava várias histórias do Paulo Barão. E quando ele falou, não, pô, eu sou Paulo Barão, eu, ah, eu Paulo. Lá, eu te figura. conheço sem nem te conhecer, sabe? Pois é. E aí, na verdade quando chegou a mim essa turnê, ela já, é, ela já ia acontecer. Então, esse primeiro contato, acho que foi uma, você, né? Deu a ideia para o Paulo. Acho que sim. você estava falando. Sim, sim. Conta aí como é que foi. Eu, ser. na verdade, gravei alguma música, uma covers na Itália com outra banda. Não? Uma cover do Corpios, Judas Priest, Ozzy e uma do Meide. E mandei ao Paulo, porque, claro, é um amigo, não é ex-empresário da banda. Ele, ele me falou: Uau, wow, Fábio. O resultado é ótimo, incrível. É, uh, seria que a gente pode fazer no futuro um projeto de covers de clássico do rock? Ah, vamos ver. Então, isso foi como um ano. Um ano antes. Atrás. Né? Uh -huh. Atrás. E e depois pensamos que agora, com a pandemia, que ainda não é completamente... Não acabou hein? ainda. Ainda... É. Que poderia ser o momento certo para fazer isso, porque a situação melhorou muito. Então, você não tem cinco, seis caras, como uma banda completa, mais os técnicos, mas, mas tem somente voz e violão. Então, por que não? E fazemos essa turnê e, no começo, a gente pensava em fazer como oito, dez shows. Aconteceu que, que, que agora temos 15 shows marcados e ainda <coughs> recebemos, recebemos proposta para Chile, México, que Argentina. Que tal. Cara. Que foda, mano. Então, né? deu muito melhor do que a gente esperava, esperava uhum. né? Uhum. E tal, então, vamos ver no futuro. É legal, ó. foi uma sacada meio brilhante de vocês, Sim. né? Porque vocês uh, criam o um Show Pocket. Sim. Que hoje em dia é o que precisa pro mercado, é o que o mercado quer. Isso. E Isso. como vocês têm um histórico fudido, eu imagino que as pessoas falam, mano, Sim. eu sempre quis contratar os caras, mas eu nunca conseguia, porque, pô, trazer todo mundo, show, estrutura, mas aí vocês lançam um produto acústico, só vocês dois, Stonks máximo, é um produto que vai ser muito bem aproveitado. Já está sendo, né? Exato, exato. E, e, e o Paulo é muito bom nessa, é muito ágil nessa coisa de agendar show e tal. Então, eu lembro que ele falou comigo num dia, falou, ó, oh, serão 12 shows... A gente vai fazer oito no Brasil e quatro América Latina. Já ia fazer a América Latina, né? Duas semanas depois ele falou, cara, não vai dar pra fazer América Latina. Eu falei, por quê? Porque já tem 15 no Brasil, eu não tô conseguindo mais atender Brasil. Então a gente vai deixar. <laughs> é isso aí. Animal, animal! Animal, é. E esses shows estão espalhados, então, pelo Brasil, não é só São Paulo. Imagina, a gente vai fazer do. do. do, do, no, do norte, nordeste ou sul, sabe? Tipo, vai passar por Curitiba, Porto Alegre, Floripa, Fortaleza, Recife, Belém. São Paulo, hum. Campinas, aí algumas anteriores. Tupã, Sorocaba, Belo Horizonte, enfim, é bem. É esse é um momento que a galera Brasília, que tá né? em casa sem fazer é. nada, desesperado, tá doido para ver alguma coisa. E eu vou falar, a galera tá nessa vibe, sabe? E, e o que a gente tem sentido, né, Fábio? É que além, claro, o show é intimista, ele já propicia isso, né? Essa coisa meio mais light e tal é, é tocante mas o que a gente sente é que existe uma emoção no ar de, de retomada mesmo, quase que de sobrevivência, sabe? De tipo assim, caramba, eu estou de novo no show é, depois de dois anos ouvindo é claro, as músicas né? que eu gosto. Se depois Desivemos de dois anos, momento, sim, né? sim, <laughs> sim, tipo isso. Então, você vê pessoas assim realmente muito emotivas no show, vem falar com a gente, às vezes manda mensagem no dia seguinte. Nossa, eu chorei o show inteiro e tal. E que claro, maravilha. a gente sabe que a música tem esse poder, mas eu acredito que o momento, né? Também é um difícil, ele, né? ele também. Traz essa carga emocional de primeiro show depois de muito tempo. Imagina porque... a gente isolado durante tempo, sem ver familiar, sem ver Pessoas mãe, que perderam pessoas, é, também, né? É. Então, assim... É, ou que tiveram muito medo, né? Com, com, eu, ontem, ontem, não. No último show tinha uma menina que falou, ah, eu tava sem poder sair porque meus pais são idosos, né? E eu tinha medo de, de repente, né? Acabar contaminando... Claro. Acabar contaminando eles e tal. E aí, os dois já estão vacinados, ela também com, duas, com, com as duas doses e tal. Ela falou, dessa vez eu vim, tava de, de máscara, né? Aquela coisa toda. E, né, tomei coragem de vir, mas foi muito bom, assim, lavei a alma e tal. Vai e é interessante é. isso, né? Porque a música tem esse poder, né? É... A arte de maneira geral, mas eu acho que a música em especial, né? Porque... Ela ativa coisas na cabeça, tá né? caramba! Ela entra na tua cabeça e muda a... A tua vibe, né? a Química, né? e tem a questão do, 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 da memória afetiva também né? as músicas que a gente toca são clássicos não só do Angra e do Rhapsody como mundiais né do rock claro, e do metal claro. então são só aquela música que você lembra de quando você tinha e depois 15 você anos vê, de idade a certo? mesma tá a mesma palavras de uma música letra da música ou letra <laughs> desculpa para para alguém? Significa uma coisa. Isso, para exato, outro, exato, para a experiência exato. pessoal, <laughs> não, de vida. Então, é tem um poder muito grande. não oh, E você falou que foi em 2000, a primeira vez que você pisou aqui na, na uhum. Terra dos Tupiniquins. É um Como Brasil. que foi para você, cara, é, vir para o Brasil? Foi uma mudança muito grande? Uh, é. Terra dos Tupiniquins. Muito diferente, <laughs> não? Porque. Mas foi com o Vision Divine, então, uma banda italiana e temos muitas pessoas no show mas acho que eu percebi mais a mudança quando eu cheguei para a primeira vez com o Rapsoli. Por quê? porque o Orapsoli, não você sabe o, o bater é alemão o baixista é da França o eu sou italiano é, é mais técnico alemão é italiano o Turilli é italiano mas é italiano de Croácia ah é, é o... Praticamente é Croácia. Como é o um italiano de Croácia. Ele fa... quando ele pega o carro, não, para fazer ele põe croata, o... benzina. É, ele vai foi... Croácia. Está a 10 km. Entendi que é mais barato. Entendi, entendi. <laughs> Porque é mais barato, né? Hum. E a... acho que a ava dele é croata. Hum. Ah, tá. E então com o Rhapsody foi diferente porque é claro que você pode perceber que o francês chega no Brasília talvez é diferente né para um italiano acho que é mais parecido né mais, mais parecido porque a cultura, é mais a cultura a maneira de falar sim, é engraçada Talvez parecida com o italiano O francês, você sabe, é um pouco mais... Uh... <laughs> é... Mais nada dele, né? Vou dizer assim <risos> <risos> Tá com o medão, né? É, <laughs> Ultimamente tá foda, viu? É. Mas, ô, ô Fábio, quantas <laughs> bandas tu já cantou, cara? é mano. Muitas, muitas Acho nove ou oito Nove ou oito? É, Rhapsody. Rhapsody Rhapsody Angra Camelot Baby Vision Divine. Divine Labyrinth Athena Eternal Idol, Hollow Ace, banda pequena. Você outro dia contou de uma Gamma Ray? Mas Gamma Ray somente três, né? quatro shows, porque o Caiani acabou com a voz e me, me falou. Pô, o... Mas é uma puta responsabilidade, puta. né? Cantar é. então, tá no Gamma Ray? Não, no... estávamos no meio do tour. Gamma é? Ray, Rhapsody. E claro, Caiani <coughs> não é mais um, um cara de 20 anos, né? Ele fuma. Eu lembro, nós né? estávamos como às seis e meia da manhã, no Turbasse, falando, bebendo, né? eu falei, cai amanhã temos o um show. Ah, tudo bem. Bebe. Então, amanhã, ele me, me falou, Fábio, esse é o um problema. <laughs> é, eu sabia. Vou cancelar tudo. Como você vai cancelar tudo? É, a única maneira que eu faço, a primeira música é A última. Você aprende quatro, ou cinco músicas de Gamma Ray em um dia. Ah, bom, Perfeito! Caralho. Eu vou chamar um cara que, na verdade, é o cara que está cantando agora no Gamma Ray, Frank. Esse cara tinha um tributo a Gamma Ray. Então, ele sabia tudo, né? Então, eu fiquei todo dia no Tours Bass, aprendendo, decorando as, decorando, não? as letras. E, e aconteceu que o tour tô... Uh, ficou legal até o final, né? Então eu, pelo menos quatro, cinco shows, cantava o show do Rhapsody, a gente ficava no camarim, tomava banho, eu you não, know, eu esperava, Gamaré começava, o Kai cantava a primeira <laughs> música, depois é, depois chegava no palco de novo, para cantar quatro <laughs> ou cinco músicas. Nossa, Isso então foi, passado. Passado. Mas foi uma experiência, né? Mas não te atrapalhou nos, nos shows do Rapsody, não, cara? Não não muito. não, não muito. O Fábio, ele tem uma, uma. Eu acho que ele nasceu assim, porque ele <laughs> bebe, ele fuma, e ele tem uma resistência vocal que é fora do comum. <laughs> fora do comum, tanto que a gente vai fazer esses 15 shows em, talvez, 22 dias. Sim, não sei, 21 é. dias, é quase todo dia show. E já teve um turnê que a gente fez na Europa é, e nos Estados Unidos também. Nos Estados Unidos, eu acho que teve uma vez que foram nove shows seguidos, oh, sem lá. parar. Tipo, segunda, terça, quarta, quinta, Barba. sexta, sábado... Doze. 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 Seguidos. Sem um dia de day off, com as músicas todas complicadíssimas, né? O vocal do Angra sempre puxadaço, sempre, aço, puxadaço, né? E, e o cara, ele não dorme também, dorme pouquíssimo. É um negócio assim. É mesmo, pedaço. É Quando é, você percebe horas? que ele não dorme, né? É, Pô, então. mas isso nem é, porque eu eu durmo para caralho e também então eu tô é, né? <laughs> Mas como é que tu descobriu que tu cantava, Fábio? Ah, na verdade eu acho que foi na escola, né? e stava questa musica, le fanno a cantare no Europe, né? e un mio amico che stava nella scuola con no? me, mi ascoltò a cantare la musica New Europe, ma così, solamente perché lembravo. impravo, e lei era un tecladista, pianista, Michele era un nome <ride> lì, e mi diceva, se ben ne pare sida con, con Joy Tempest, se consigli a cantare a musica... Quase perfeita como ele. vamos fazer uma banda junto? A banda. Eu falei, o que é uma banda? É, ok, tu é não era banda. nada da música. um moleque, né? rata. Ah, tá. tal. Então, cheguei a fazer alguma música, covers, né? E depois, com meus amigos de Pisa, cheguei no. No primeiro show da minha vida. Que foi. Uh, Wise Snake, Aerosmith, Vixen, Poison, é eh, um Masters of rock, né? Então, imagina Sim. um cara que fica no meio de 60 mil pessoas. Nunca. 60 mil? 60 mil. Logo no primeiro show. Não, não, isso. ele tava como. O primeiro como show que ele foi assistindo. Um ah, tá, entendi. É. Tá. Incrível. Aí eu tinha como. Não 15 sei, anos, 16? 15. <coughs> não, pode ser 17. Tá. Né? Aí explodiu a tua cabeça aquilo. Yes. Cheguei na, na minha casa e falei: Eu não sei o que é isso, quero fazer isso. Então eu comecei a comprar CD, a escutar as bandas. Não, lembro que as primeiras duas bandas que eu gostava era o Skidrow e o Que era completamente... Diferente uma da diferente, outra. Diferente né? uma da outra, né? E depois, claro, Maiden, Skidrow e então, tal, Guns N' Roses. É isso aí. Entendi. Aí tu tava viciado já na música. A, é, a mosquinha sim. tinha te picado forte. E como que foi que você... Ele não faz ideia do que você falou. Ah, é. A mosquinha tinha é. te picado forte e foi é, foda para o Ficou é É bom, é foi mal. É, tá tudo bem, tudo bem. Mas que... depois que você descobriu esse amor, essa paixão pela tá. música, tá. Qual, como você falou, mano, eu vou virar o cantor é. de rock, rockstar. Como que é esse passo? É, o, o ponto é que eu não, não, não sabia tocar não um instrumento. Então eu pensei, bom... La migliore cosa che posso fare è cantare. Então, ascoltando diversi vocalisti, no? E tentei di cambiare la voce, eh, più grave, più acuto, aggressiva, limpa, da né? E ci sono a un punto che non era male per un cara di 20 sentido. anni, Non era male. Ma chiaro che non... non aveva esperienza, no? Um, claro, Você precisa de um tempo ficando no palco, <laughs> fazendo shows para... Ou estudar. E o que que tu fez? Tu foi estudar ou tu foi pro palco? Palco. palco. Sempre. Entendi. Eu não estudei quase nada. Mas uh, somente... Na minha vida eu fiz somente... igual uh, Ninguém sabe, né? Eu tinha labirinto. E briguei com a banda. Depois do primeiro CD. E... E foi quando André chegò na Itália, André Matos. André o André. Ficamos juntos un dia, amigos. Ele, ele estava em promoção do, do Holy Land, suazim. E ele conosceva a Labyrinth, a mia banda. E io briguei com essa banda e fiquei un anno sem banda. Ma in questo anno, a mia prima era innamorata a Ingrid, e me presentò un cara il nome di era Bruce Borrini che davvero era un boxer era un ex boxer e baritono è un classico baritono che baritono che è, è una classe è una, una classe vocale ah, molto grave molto facile grave e questo <coughs> cara mi insegnò l'espirazione no? ma ele solamente me faceva fare uh, esercizio lirico operistico mm -hmm. no? lui fumava também, eh? Deve então, estar, aula, né? eu cantava, ele tinha esse dedo que pisava, ele com um dedo de é dois, né? <laughs> Mas o ponto é, eu fiquei uh, no, no, no lugar dele 11, 11 vezes. Então, um ano, somente 93. Fez 11 aulas com ele. Cada mês, uma vez. Mas isso, não sei como, ajudou muito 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 porque consegui entender como como, como funcionava funciona. as técnicas na né? verdade você Isso. já fazia né e ele meio que deu o nome aos bois é. né ele foi te ensinando que minha voz era pequena não uh -huh. ah como tá todos os vocalistas eu tentava somente pensava somente a chegar no agudo uh -huh. então era nasal nasalada como a maioria dos vocalistas meta com ele abriu né? a voz era no dobra tripla uh -huh. Enorme. Então, ele no começo me fazia fazer... Porque ele era um barítono, então o exercício, o exercício, exercício tá certo? era para um barítono, não para um tenor. Então, baixo, baixo, baixo. Ah, você tem uma voz baritonal muito boa, né? Chega quase em toda... Falta somente dois notas no final do barítono. E depois, a segunda... Não, não, você é um tenor. não tá bom então ele analisou a voz não e ele me falou que tenho todas as notas de no um tenor e todas as notas de no um barítono menos dois que é não é fácil para um cara ter já um... tá acima da mais média se uma... você tá assim mais de uma classificação por assim dizer isso mas é, ele a, a, foi ele foi um cara a, a extensão vocal né ele chama de extensão vocal. extensão né? vocal isso, é isso. muito grande né mas, claro, nesse tipo de música você não usa. Pelo menos uma oitava. Oitava. Você não usa. Porque nesse tipo de música todas as bandas compõem música para chegar aguda, né? Uhum. Então, okay. talvez quando acontece como agora, nessa turnê acústica, que com Marcelo, tocamos algumas músicas com um pouco de ópera, que a voz, a voz fica muito grave. grave. Você vê o fã, talvez, que fala. Eh? Eu não sabia que ele. Não, be... para chegar nisso aí. <laughs> é mesmo. É qual isso. música, por exemplo, que que você? A achou? música que eu gravei com o Christopher Lee, o Saruman, né? E a parte dele é bem bem, bem grave. E outra é Lamento Heroico. Não é muito grave, mas a maneira de cantar Lamento Heroico, que foi a primeira balada em italiano do Rapsoli, é bem operística. Então a voz é muito Expansivo. grande e tem harmônicas. Porque essa é a, é a grande diferença entre vocalistas metal e vocalistas em geral. Vocalista metal, solitamente, para chegar alto, pega a voz da cabeça e falsete. Falso, falso, falsete, falso. Por false? Falso. Porque não tem todas as harmônicas natural da voz, da hum. voz de peito. Ah, vuol solo la parte aguda, non ten corpo. Isso. Lamento e essa musica è molto operística, então la voce è realmente come Pavarotti, né? Tem tutte le armoniche possibili de, de voce, e ainda se non è molto grave, o pubblico percebe come se fosse grave, perché? Ah, Escuta as harmônicas na voz. Hum, é é o famoso, interessante. O famoso, né? famoso vozeirão no Brasil a gente chama é, que é, tem é, de é. vozeirão. Boccione, é. Boccione em é. italiano. Ah, é. É. É, total, igual. Uhum. Você consegue dar um, um, um exemplo, uma palhinha um, Tipo, de uma música, cantar uma parte dessa, que é grave para a galera entender como que é? é? É bastante, né? Por exemplo, essa música com, que eu fiz com o Christopher Lee, está a minha parte que é Dulce, né? In those silent shades of grey It's eh, normal. Uh, I will find a place to escape The endless night To find a new sun I know it is my fate but to and all day I'll be always there Não é grave, grave ah. mas tá sensacional porque você muda a voz. Uhum. É, como é se... um choque. Uh. Puta que pariu, né? É outro jeito hora. de cantar, pra né? Cada dia que você canta essa nesse <laughs> momento, é uma ruim, surpresa. Ruim, né? uma é quebra, né? É. É. Que da hora, mano. Ou oh, vocês já estão fazendo show há muitos anos, né? Vocês são experientíssimos. Ainda dá friozinho na barriga? Dependendo do show, né? O, é. o, o, o... outro dia eu estava lá no quarto de hotel conversando com o Fábio, a gente foi é, passar um pouco as músicas e ele falou assim: sabe, Marcelo, eu não preciso de muita coisa para tocar, só de um pouco de álcool porque eu sempre fico um pouco mais relaxado. <laughs> <laughs> Falar ah, isso, Marcelo? <laughs> é um segredo. É, mas verdade, tudo né? bem, eu tenho ah, uma, eu tá tenho mesmo, um amigo que para para ficar mais solto na conversa, ele também precisa de um pouco de álcool. É, né? É. <risos> <A> <risos> problema é. que às vezes ele fica solto demais, né? É porque é um pouco de álcool, né? Muito não é, álcool não já muito passa para o é. né? Aí é problema. E, Mas, e, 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 assim, dependendo do. Por exemplo, essa. É, bom, para começar, a gente teve um. Começou com o pé direito essa turnê, né? Porque o que aconteceu? Ele mora na Itália, mora em Brasília. E a gente falou, vamos. Falei com o Paulo, empresário, falou, a gente precisa de sete dias, né? Pelo menos sete dias, seis dias, no mínimo, para a gente passar essas músicas. A gente nunca tocou junto, tem que definir arranjo. A gente precisa de tempo pra amadurecer isso. Não vai chegar. Ah, vamos aí, né? Tipo, churrascaria, né? Nada contra quem toca em churrascaria, mas enfim. Na verdade, tem muita gente boa tocando em todo lugar, mas. Sim, mas é um, né? não um é negócio, inicial, ali é um negócio. É um negócio que a gente né? não tinha, né? Não tinha feito junto ainda. E aí. Uh, ele chega. Pra começar. É, é, eu sempre brinco que o Paulo ele suga a sua alma, se você deixar. Então, ele marcou várias coisas. Ah, já vão estar aqui mesmo, então vamos fazer vários programas. É o tempo que a gente teria para ensaiar, né? E já teria um programa muito legal que a gente fez, o, o show livre na terça-feira, e ele chegaria na segunda. Eu falei, cara, mas a gente não vai estar nem ensaiado. Não, mas ó, faz lá algumas músicas, eu tá quatro. Ele, não, pelo menos seis, né? Vamos, aí fica essa negociação, tá bom. Domingo à noite, ele me liga e fala. E ele me liga, quando ele liga, já dá frio na espinha. né? Porque eu vejo o nome escrito, normalmente <laughs> ele manda mensagem. <laughs> eu falei, cara, é uma notícia boa, né? Ele falou, não é. Eu falei, o que foi? O Fábio não conseguiu embarcar. Ele não, não chega amanhã. É. Porque, enfim, ele vai contar depois os detalhes, mas ele precisava não só da, do comprovante da vacinação, quanto fazer um teste para os especiais. Só que ele, ninguém avisou ele. Putz. E aí ele embarcou da, da cidade onde ele estava para qual era a última? para Roma, onde ele embarcaria. E? Ah, é, Madrid ele vinha, viria pra cá. Quando ele foi em, entrar no avião, o cara, tá, mas cadê o teste? Ele que teste. E aí não embarcou. Puts. Ou seja, ele ficou no aeroporto pra no, pegar o mesmo voo no dia seguinte, 24 horas depois. Putz. E chegar na terça de manhã, que duas da tarde era a gravação do, do programa. 24 horas no aeroporto? <laughs> mas, mais, no, mais 10 horas voando, né? Nossa, que horário é da hora. Sim, dormir. Sem dormir tal. e tal... Depois de quatro horas você fazer o show... Sem né? ensaiar... Caralho! É, é. Então, assim, nesse dia eu fiquei um pouco nervoso. <laughs> a gente foi passar... Não, foi incrível. Esse cara é um animal. A gente foi passar o... o... Vamos passar no... no quarto do hotel, né? Ele chegou... Eu encontrei ele no café da manhã. Eu já tinha chegado um dia antes. Minha passagem estava para um dia antes. Pô, Fabi, aí, vamos dar uma passada nas músicas, né? Não, vamos, tá? Eu vou só tomar um banho. Eu não entrei no quarto ainda. Tá bom, toma um banho. Chegou lá no quarto. Quando a gente começou a tocar as músicas... Eu falei, cara, a gente não pode fazer isso por muito tempo, porque a voz do cara é gigante. Eu falei, vai acordar, quem que tiver querendo descansar ou trabalhar aqui nesse hotel, daqui a pouco vai alguém bater. Aqui falou, oh, amigo, né? O <laughs> que que tá acontecendo aqui? Porque é alto, cara. É real... mesmo sem microfone é realmente alta a voz dele. Uhum. E aí a gente passou assim uma vez cada música e meio que isso aciona. Nessa parte aqui vamos fazer assim, nessa... tal. E fomos e graças a Deus deu super certo. Ah. O pessoal adorou e tal. Foi super legal. Mas, é, inclusive, é. É, nessa Voltando ao fato dele ter ficado essas 24 horas lá, né? Ele tem mais detalhes aí. <risos> mais. <risos> problema com a mala. Errou. En, eh, da pista. Não, em Roma. Ok. A gerente, Loira, chega. Onde está o problema? Fábio? Sim? Sí? <laughs> Bom, problema não está. Resolvido. <laughs> oh, estou feliz. Bom, vamos para Madrid. Chego a Madrid a, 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 a 9 da tarde. e imbarco a Mala Ninguém me fala nada In Roma ninguém me fala nada Chego al boarding Spera aí Cosa? Test Test? Test di che? Eh, tengo la vaccinazione Tengo tutto No aqui na Spagna você precisa de, da vaccinazione e do test pelo menos 40 48 horas. Nossa. Então, onde está o lugar para fazer o teste? Está aqui. O problema é que fechou a outra e meia. Ah, tá. Perfeito. Então, então você tem que esperar de pegar o voo amanhã. E por que ninguém me falou nada? Por quê? Ah, isso não é nosso, nosso trabalho. Trabalho, né? A culpa não é minha. A culpa é da companhia aérea. Em Roma, não a companhia aérea. Me deveria falar, você precisa do teste. Ou você vai fazer aqui em Roma, que tem 5 horas de tempo. Ou você consegue fazer nada. Ninguém me falou nada. Então. O ponto é que a menina me falou: é, a sua mala está chegando em São Paulo. Ah, perfeito, né? Então, eu fico aqui. Mas 90% que você consegue pegar, mas eu vou amanhã, à meia-noite. Oh, legal. Normal. E isso era. Falando meia-noite então Chegou a hora, eu falei com o Paulo, com o cara que trabalha com o Paulo. Era mais uma e meia, dois da noite e então, tal. Fiquei, pô, sabe o quê? Vou escutar um pouco de música, vou fumar um cigarro. Às seis, abre um lugar, faço café da manhã, né? E... E o um dia depois, eu pensei, não tenho nada a fazer. Com certeza não é. Mas... Considerando che non tengo nada da fare, vado da una menina a perguntar: onde sta o lugar che cuida de todas malas? Sta abaixo, non piso. E tal. Che tengo de perder? Nada, né? E fare la una mala Para segurança, sicurezza, né? La fa: è essa mala di você. A moça tinha dito que já tinha vindo para São Paulo agora. Ah, Putz! É. Então eu fiquei realmente. Salvo realmente. pelo gongo, né? Eu ia ficar sem mala. Eu ia chegar aqui ainda sem a mala. Sem a mala, puta <laughs> que Ainda bem que deu a. <coughs> é, Mas é. pelo menos deu. E que poderia pegar esse voo o dia depois. E... e claro, cheguei quatro horas em Garulhos quatro horas antes do show livre. Então... Uma uh. correria mas Sim. pelo menos deu tudo certo mas essa essa aventura você em Itália é mas essa eu duvido <laughs> que essa tenha sido a maior aventura que vocês já tiveram em viagem ah não, ou, não acho que já passaram por mais perringue sem foi, dúvida imagina o... <risos> <risos> uh, bem diferente mas não é somente uma uma vez em Jakarta Indonésia nossa legal eu tinha um voo em uh, Istambul o problema é que tinha o em Istambul de esperar como 16 horas. Porra, 18 porra. horas. Caralho. E no mesmo tempo, acho que o restante parte da Amanda. Foi, tinha o voo gente... da África. Foi a que a gente foi junto ou não foi outro? Foi. Eu fui na Indonésia no mesmo mês duas vezes. Hum. Incrível. Em Jakarta. e no mês foi com a Angra e com o Rapsodi no mesmo mês, ah. duas vezes. Uau. hora, né? muito. E depois foi estranho por quê? Porque você tocava no show e é claro que é um lugar que não é acostumado, né? Então não estava proteção, não estava os meninos chegavam no palco o... perto de vocês. Tipo... Segurança zero. Isso. Então você não sabia o que o que fazer e, e depois algum tem algum problema intestinal oh, pôr, pôr, uma pura água para a comida foi engraçado, né? Foi muito engraçado Eu lembro um cara no, no, no voo que cada, não sei, cada 20 minutos, 25 minutos é, banheiro, banheiro, banheiro Que banheiro. Mas como 15 Literalmente, fiches, né? Nesse caso Putz é. é. Outra por mim foi com a Acho que o Marcelo non sape perché erano commesso per me. O show era in Argentina, cordoba era un festival. Então, immagina Pisa, Roma, Roma, São paolo San Paulo, Buenos Aires, Buenos Aires, eh, cordoba L'aeroporto non è proprio cordoba ma è perfetto. Imagina già e so. Il a Roma, a Roma, Saviani, Roma eh, eh. Buenos Aires... Ah, come 20-29 ore de... per arrivare là. Chego là. Aeroporto sin Wi-Fi. Mm. Aeroporto sin Nada. Resta solamente un, un lugar che beve le vale caffè, ma piccolo, piccolo, no? Io non sai come fare. Oh. <ride> Dovrei... Uh, um, un van, un cara, no? Pronto? Que te pega, te não tinha, não tava também. Wi-Fi não tem internet, não tem em Córdoba. Ah, que Tenho que... Que, que fazer. Espero chuva. Começa a chuva. <laughs> Nossa, que coisa maravilhosa! É, tudo, tudo perfeito. Tudo <laughs> Depois de três horas, consigo buscar e escrever no internet, né? E conseguir essa resposta. Não, o cara foi lá. Como foi lá? Assim, ele não viu você. Então, da aeroporto para chegar no festival é 3 horas de van. Ah, então você me está falando que ele foi aqui, no, foi, foi embora e, e ainda chegou lá. Então agora tem 3 <laughs> horas para chegar aqui e depois outras 3 horas para chegar lá. No. Meu Deus do céu. Então, chegou lá. <laughs> e 29, 30, 31, 32, 33, 45, 37, 37. 39 horas. Pfff. Desde a hora que você saiu de casa, sem <laughs> dormir, sem. Chegou lá... a chuva aumentou, não? O a era, intensidade, e era, né? E era um festival em a céu aberto? assim, sim. Sim. Ah. <laughs> da hora. Tudo perfeito, e, realmente. Então, <laughs> chegou lá, e não dá muito tempo, porque a banda deveria tocar em uma hora. Maurimé mas está Beto e acho o Asso Kruger. Dos tecnico da banda, che sta in um, camarina, <coughs> eh? chova incredibile E oh, a banda, o oh, Kiko, Felipe. Non è che stanno nel Holiday Inn, chegarono un dia antes, no, eh. ah, tutto bene, <laughs> allora, Agora, no, ma stanno meglio dei 25 mil pesci, non da, e poi sta chovendo, ma no, ma perfetto, non, non è un problema, né? perché per no arrivare nel Holiday Inn e voltar per show. Não dava. Temos como uma hora, uma hora e vinte para começar, Ou né? Ou seja, você ficou no camarim. Então, eu fiquei no camarim outra hora e meia. <laughs> Cara, 39 Diga. horas sem dormir. É, então, 41 horas. E com a chuva, com... Mas, afortunadamente, né? O, os técnicos fumam o Beto fuma, né? Completamente, eu fiquei no camarim fumando, né? Pelo menos eu peguei um cafezinho, um cigarro, assim, não. Essa hora você consegue não entrar foi, no clima. Relaxa. Porque, Relaxar um porque se estava os caras da banda, aí não conseguia fumar no camarim, né? entendeu? Então, isso foi o lado bom da moeda. Uhum. Não? Entendi. E dá para e é muito difícil cantar assim exausto? Te atrapalha? Porque você estava exausto? 39... É sim, porque fisicamente é sim. Sim, sim, sim. Mas atrapalha a voz, a voz fica mais rouca, é, um porque quando possível. a gente fica mais cansado. Fica um pouco mais. Roca. É, uh -huh. Mas, uh, claro, se você tem uma técnica boa, você de alguma maneira com, consegue fazer é. o, fazer o caso, show. É. Né? Mas não é o mesmo, né? Ah, uh -huh, é, imagino, é. claro. A coisa mais importante para cantar, acho que é dormir. Uh -huh. Dormir pelo menos 6 horas, comer não muito, muito uh -huh. bem. E claro, se você claro. não dorme. E cansa... não fumar, né? E não fumar e não beber. E não fumar <laughs> e não beber. Mas isso depende das pessoas, né? Depende das pessoas. Isso eu tenho que falar, é uma coisa engraçada, mas eu gosto de falar disso porque acho que esse programa, as pessoas que estão escutando, vão falar muito dessa coisa. E as cordas vocais é diferente. Cada <laughs> pessoa tem diferente. Então, quando você tem uma voz fina. Solitamente, você tem uma corda vocal longe. Longa. E o mais longa é... Mais estreita. O mais... Estreita. Fino. Ela é, é reduz. Mais. Então, quando você chega no agudo, muitas vezes, acontece que as duas cordas vocais se tocam. Hum. tá? Se eu fa faço isso, não sinto nada. Mas se eu faço isso mil vezes, uh -huh. a ah, tem desgaste. Isso é o problema de uma parte boa de vocalistas. Ah, que tem problema com polipo, como isso, como nas coisas. Porque. Isso acaba demais. machucando. Gera um caixa. Quando você um tem calo. a corda vocal mais gorda, mais. Eh, grossa. grossa, solitamente está um pouco mais distanciada. Ah. Então, é muito mais difícil que consiga. se bater. Se bater. Aham. Uh -huh. Ou pelo menos, muito menos. Uhum. Isso porque, solitamente, os vocalistas que cantam com a voz muito grande, e, solitamente não tem problema. Entendeu? os vocalistas que cantam falsete, ou, muitas vezes acontece que eles podem pode ter problema, não podem fumar. Não, é, isso, é, é uma coisa genética, né? Uhum. Então você pode fumar. Acho e, que é e, sim. sim. Depois de 31 anos, acho que eu posso falar. Se fosse assim. pra dar merda, já teria dado. É, né? acho que sim. É. Eu, eu tenho um grande amigo que é um grande cantor também, amigo do Fábio também, o Alírio Neto, né? Que é, tá no xamã agora. Uhum. E ele, ele ele fala isso de algumas pessoas, inclusive do Fábio, né? Ele fala que o Fábio não tem uma corda vocal, tem uma tora vocal. É. Sabe o que é uma, uma tora? É. Tipo, sim, é, sim, é, sim. normalmente, né? A parte de uma árvore, sim, sim. <laughs> é isso. A e depois está o tempo de recuperação quando você está cansado quando você canta um show ou você fumou você para algum vocalista você precisa dois três dias para chegar no ponto de novo e como que recupera que técnica que você utilizaria para não recuperar é não é não usar não falar eu lembro turnei algum vocalista uh, meus amigos celular ah caralho eu não falava isso. todo dia Gente. eu não falava. Todo o dia, o dia Interessante. Beber muita água acho que ajuda. Isso, isso. Tu bebe muita água? Tu tem esse rotina? É, sim, talvez sim. Tu é sortudo pra caralho. Não, você matou agora... a charada. ou <laughs> oh, e por que o Angra, cara? Uh, porque por que o Angra? É, como que aconteceu isso? É, como, como é que, que foi ah, Sinceramente eu não sei. Eu conheci esse show que eu fiz pela primeira vez no Brasil onde convidei o Kiko com o Vision Divine. foi o show que o um dia depois eu cheguei na casa do Kiko e depois na casa do Rafael. Então, o Kiko tocou com a gente, com o Vision Divine, essa música junto, mas o Rafael estava lá. Né? E, e nesse dia depois, Kiko e Rafael me falaram que tinha problema com o André, né? Se eu queria, não queria, se, era se estava interessado a uma possibilidade de... de, de, de de fazer um novo CD junto com a Vanda, Eu falo sincero, eu falei Kiko. Eu conhecia Kiko. Já conhecia Kiko Tá. Ele ficou na Itália, eu, era já um meu amigo. E falei sincero, Rafa, Kiko, eu tenho uma namorada na Itália. Era a minha prima namorada. Hein? Vision Divine. Não era Tengo... prima dele, era a primeira namorada, viu, isso. galera? Só passou. <risos> Ela, <risos> Nossa, o cara namorou a prima. Não, não, é. Isso era um <laughs> é. é casado, é. Você tem o Vision Divine, Rapsody, algum outro projeto, e também um cara que tinha quantos anos? 23, 24, que pode ser que tem um pouco de medo, não? De... Da Itália para Brasil. Sim, sim. É. Mundo novo, tal né? Então falei, você me fala falou oh, Kiko, que tem um amigo brasileiro que mora em São Paulo, perto. Eduardo que era um o que... Eu acho melhor para você, a banda, tentar de compor música legal, um CD fala muito bom. Com esse cara que é mais perto, não tem compromisso com muitas bandas. É brasileiro, é, é, acho que é, é mais fácil, né? E por isso que... O ok, já tinha a ideia do nome do, do álbum. Já, já, a esse tempo, ele me falou do Rebirth. Já tinha na cabeça... Me falou quatro músicas eu, quatro músicas o Rafa, quatro músicas você. Vamos escrever desse jeito. Já, já tinha o título Rebirth. Imagina. Então, quando ele me chamou de novo, em no 2012, né? E não fiquei surpreso, porque imaginei isso, né? Eles estavam com a, com essa a ideia fase com o Edo acabou. E aí eles te procuraram. Entendi. E, e a situação era diferente. Não era mais um cara de 23 <laughs> anos. Uhum. Já era bem mais experiente. A namorada não era mais a mesma, né? Infelizmente. Não namorava mais a prima. <laughs> tenho que falar, infelizmente, mas. Oh. Ele merecia, ele merecia muito. Oh, espero e... que você não esteja namorando a mesma mina que você falou que não é. A... Tipo, você falou que estava namorando outra. E agora você falou que infelizmente não, não era é a outra. Eu, Eu espero que, que, Eu espero que, que você que... não esteja namorando essa mina ainda. Tá? Eu espero <laughs> que essa de agora, não, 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 se é que ela existe, né? não ouça esse podcast Não entenda o que está sendo dito aqui. <laughs> não, mas na vida, tudo é questão de tempo. É, é ser no, no lugar certo, no momento certo, com a pessoa certa, né? Sim. se você encontra essa pessoa em... em outro momento, em outro momento, às vezes não é faz verdade, mais nada, né? né? Sim, sim. Então, quando ele me chamou que essa vez eu falei, sabe o que? Vamos fazer? Me chamou para isso, na verdade para fazer o primeiro show junto no navio, no cruzeiro, 70.000 Tons of Metal. E o show foi legal, muito bom. Então, o Paulo Baron, claro. Ele sempre fia, fica no meio. E.Tenha essa. Esse festival. Aqui em São Paulo. Con Twisted Sister. E Loudness. E Anga. Mas, claro, Anga non aveva un vocalista. O Paulo falou:.Eh, o show que você fez. con com o Fábio no navio. Foi un sucesso e tal. <coughs> Chama ele. É, eh, ma ele. Eh, vabbè, vai a escrever com os fans. Che è un vocalista temporário. Vai a escrever. Claro que o Paulo queria fazer isso festival. Né? Uhum. Então, cheguei e fiz o segundo show. Que foi bom. E, e depois disso, a banda. Claro que quando você percebe que está um bom relacionamento. Uh, Deu tudo não certo. Não dá problema, os caras são amigos. É, Continuou desse jeito, não? Foi natural para vocês. O, o que eu não gostei, sincero, nunca falei disso, mas que para alguns meses eh, era como como se eu era apresentado como um vocalista temporário, não? Né? Como se algum como queijo, é, eh, tinha medo de falar, ok, ele é o um vocalista, não? Só que claro, quando você vê que os fãs gostam, que o show aconteça de um jeito legal, e... Acho que era, Ele é, não tem outra opção. Eu entendo, Esse é o ponto. Eu acho que pro cara, era, é, ele entende que o fã de heavy metal é um fã muito assíduo, né? Um cara que é muito fã. Isso, Ele, isso, ele se importa isso. muito com a lore, com a integridade e tal. Ele tem medo de mudança. É, isso, é conservador isso. nesse sentido. E talvez eles tinham medo. E nesse disso. caso, o Angra, que é uma banda brasileira, acho que é mais complicado ainda, porque uma parte dos fãs queria um vocalista brasileiro. Uhum. Por isso eu acho que... Eu, particularmente, achei muito do caralho. Eu Tava também. Só f... Eu ficava assim... Caralho, mas o cara não tá no Rapzódio, cara? Como é que <laughs> esse cara vai cantar no Angra, os dois ao mesmo tempo? Agora não tá mais nos dois ao mesmo tempo. Tu saiu é, do Rapzódio. Na verdade, eu tenho um com o Rapzódio com o Turilli. Uma nova versão. Não? Mas mas uh, eu tenho meus compromissos. E ele tem, Ele fez agora um CD de piano. Che lei è un pianista. Eh? Ah, è? Todo il mondo conosce uh, ele come chitarrista, ma sì. è un pianista incredibile. Então, ha acabou agora di terminare eh, di gravare il suo CD solo di piano. Uh -huh. E sta facendo un monte di cose pop, uh, mastery, masterizzazione, uh, ghost writing para altre bandas. Suo progetto interessante. Então, a banda O Rhapsody che io tengo con Turilli. É em um momento de calma, né? Temos que fazer uma uma turnê na América Latina e a parte brasileira será junta com Camelot. Então isso será interessante, é absoluto Camelot junto. E depois temos dois festivais, na, na, um, um nos Estados Unidos, um na Espanha. Mas pelo momento não, não queremos gravar um novo CD uh -huh. ou fazer. Mas, <coughs> Como é que foi substituir o Roy? Aí ah, eu gostei muito porque gosto do, dele. É, ele foi pra igreja, não? Um negócio assim? É, o ponto é: a esposa dele trabalha com isso. Entendi. E ele tem dois filhos. É, acho que ele era cansado. Cansado disso de, de, da vida de, de tudo. <laughs> o que é uma pena, porque ele canta pra caralho. Gosto eu muito Gosto dele. muito dele. É um dos poucos vo vocalistas que eu gosto dos último 15 anos, 20 anos. Esse, ele é bom pra caralho. Eu, eu escutei. Eu, gostava, eu escutei bastante Camelot, mas ele, ele, é, uma das músicas que me marcou nem foi do Camelot, foi do avanteja que é o. Ah, ok. O Tobias. É, junto com o Tobias, que ele canta. Como é que é o nome da música? É a primeira música do The Scarecrow, mas eu não lembro o nome. Hum. É, Eu também. Mas. Porra, ele canta pra caralho, muito legal. E aí, o, o Camelot foi, foi a mesma coisa? O Roy saiu, eles te convidaram? O Camelot. O, o, o fato é que o dono do Camelot me conhecia, mas o, o, o produtor, o Sacha Pet, uh -huh. é o produtor Não, que... esse cara produz todo é, mundo, né, é, cara? Esse é cara verdade. é foda. É, é o meu caro amigo, né, querido. Próprio... Eu acho que gravei com ele. Pelo menos seis, sete. Se diz, se diz, E ele é o produtor do Camelot, o produtor do Epica, o produtor do Avantasia... e era o produtor do Rapsody. Entendi. Então, o... ele falou ao dono do Camelot: acho que é o único cara que consegue fazer as músicas do Roy, então, chegar agudo, chegar baixo, porque Roy tem uma voz muito grave, Sim. não, quando quer e também é ser um intérprete, porque o Roy interpretava a música, não, tem um, um, um jeito de cantar único, né? Acho que é o Fábio. <coughs> Se você, porque ele estava com medo, não, o Youngblood, o, o, Blod, o dono do Camelot, porque um, uma boa parte dos fãs achava, bom, sem Roy a banda acabou, não acabou. existe. Então, eu tenho que escolher um cara que consegue pelo menos acertar todas as músicas. Possivelmente que tem nome. Porque você pode pegar um cara que é monstro, mas ninguém conhece ele, não, não dá. Você vai ficar duvidando. Possivelmente que é já amigos de, de, de todo mundo ali. E de você sabe que não é eu... um... Que não é vai, um... vai, vai ficando... <laughs> você já sabe que não é um... E se tiver namorada-prima, melhor ainda. Isso. <laughs> é uma situação delicada. Você precisa ainda um cara que não crie problemas. não? Você pega um cara que é louco, que... Não sei... Ah, sim... É... É... Ah. A, a, aqui, a, a, realmente, a banda acaba. acaba. Então, a turnê foi incrível. Non fu stata tan estesa, come 50 shows mondiali, ma è stata ben feita con Alissa, con Simone, con Elise, con Amaranth, come backing in vocals. E anche, forse, in Europa, con Tommy con il nuovo vocalista, che solitamente faceva una musica ogni giorno. È ficò solamente in Europa. E... Ma poi c'era lo stesso problema, né? É. Cioè, se io falo isso amanhã, vanno a parlare van molto, ma. O punto è: un giorno io eh, falei com il dono del do Camelot: eh, uh, Thomas, io non sono preto, non ho. Tengo... Eu não sou preto, calma. É porque é o cabelo. O é, cabelo é. não é escuro. É. Ah! Isso. tá. <laughs> é isso. Diz porque é bem óbvio que você não é preto. É! é. <laughs> não tenho mustache. Uh -huh. Não tenho. Bigode, né? barba. Meu nome é Fábio não é herói, né? Então, se você quer um cara. para continuar com a banda. que émula, imita Roy do jeito de cantar. Do jeito, jeito de ficar no palco. Ou a mesma camiseta que ele tem. Uh, copiar em tudo. Não dá. Isso é horrível para você. Não dá. É tipo, meio que mata tua alma, né, mano? É. Tipo, não você dá. Você não tem criatividade ali no depois trabalho. depois você que era um cara que não tem muitos compromissos, então. Eu tenho que deixar o Rapsori, deixar o Vision de dar prioridade completa ao Camelot. O que pode acontecer se amanhã o Royal. Roy Khan, Accord, Fab, sai Che okay? Quero ficar la banda de novo E mm. intendo Tommy Karavik. E lui, chiaro, non aveva altre bandas. Ele gosta di, non de emular, ma... Vamo là, ha di cantare cantar Di un jeito ben simile a Roy. Perché se si conosce Tommy Karavik, ele ha outra banda eh, Prog Metal, Seventh Wonder. onde ele canta. Uh, muito melhor. Por quê? Porque ele Nessa banda pode simplesmente no Camelot eles querem querem que ele canta do jeito eles estão presos no passado. Sempre foi do Camelot. Então não pode arriscar. Acho isso limitante, né? Aham, uh -huh. parece ser bastante limitante, né? Cara, curiosidade minha, não precisa responder se vocês não quiserem, mas quanto que normalmente um cara ganha pra ir numa banda assim, tocar tal? É porcentagem, é um preço fixo, funciona? Não precisa dar valor? Não, também varia tanto de preço quanto de negociação. Tem banda que é porcentagem, tem banda que é caixa fixo. Às vezes por um momento é caixa fixo, depois depois Dependendo. isso é. E aí, claro. é... A, no meu caso, a minha referência é o Angra né, e as bandas no Brasil, que eu nunca toquei numa banda internacional, né? É. O, o Fábio tem uma, a referência dos dois mundos é. aí. Como da... que era no Camelot? Tu tinha um preço, é, era um salário, caso... como que era uma porcentagem? Qual era? Americano sempre. Salário. Americano é um salário, inclusive, normalmente. americano paga cada semana. Ou cada semana é. Absolutamente é como é. isso. Ou, no meu caso, não. No meu caso é por show. Por show. Entendi. Aí é um preço fixo pro show? Porque eu falei. E tu decidiu o preço, eles decidiram preço, é Não, é. que... conversa, conversa. o preço. Você decidiu. A conversa. Negociação. Ah, A ah. conversa. No meu caso, eu falei hmm, prefiro isso cada show. Tá. Mas, solitamente, as bandas grandes americanas, eles paga cada semana. Eles pagam por semana é, por vários motivos. Um deles é, é que é, para que você fique disponível, realmente. Né? E aí também tem outra coisa, não importa se tem um show ou três shows, você recebe por semana aquele, Entendi. aquele valor. Entendi. Entendi. É. Porque, porque às vezes você está na estrada, né? Você precisa, pode ser você <laughs> tem assim. um show, vamos supor, domingo no lugar, e aí você precisa ir para uma outra cidade que o show vai ser quinta. Uhum. E você não pode voltar em casa, você está esse tempo na, na estrada. né Entendi. Então faz sentido que se pague por semana. Pode porque você crê. querendo ou não, você está tá, tá trabalhando. Né? É, uhum. Exato. Solitamente, é. na Europa Sim. É um pouco mais possível Alguma banda dá, é, Pensa de maneira Diferente, não? dá uma percentagem né? Mas o, os americanos Solitamente é como isso Está um dono da banda e Paga cada semana uh -huh. é, é muito interessante essa coisa Porque a gente imagina que Todas essas bandas que a gente conhece e gosta é, Todos os músicos Vivem bem da banda né? E isso não acontece dessa forma assim eu não, eu lembro que, acho que foi o Kiko mesmo que me contou que o baterista que gravou o primeiro álbum do Angra, né, o Angels Cry, ele tinha um outro emprego durante o dia, tipo era carteiro, sei lá alguma coisa assim, <laughs> e era bateria de uma banda famosa de uma banda. Mas claro, quando a banda não está em turnê, você faz o quê, né? Você fica naquela. Então ele precisava ali. Isso é muito comum. Você tem vários caras de bandas de médio porte na Europa, nos Estados Unidos que têm uhum. outros empregos que não são na música. Interessante. Você é. acha que você amanhã fica o novo batera do Kiss? É que o cara te dá a percentagem é, nunca é. vai acontecer. Entendi. O cara te, te falaria no caso do Kiss, por exemplo, né? Bom, pega um milhão de dólares, dólares. e é isso? é isso. É isso, é. isso é. E você o que vai fazer? Você pega é um milhão de dólares, né? <laughs> Com certeza. Depois, claro, você não, não... Não pode falar de camisetas, não pode falar do, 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 da, da máscara, não pode falar do, do cachê do choro. Claro, claro. Mas, é claro, porque. Mas eles ganham bem mais do que o eles estão pagando ali, né? Claro. Se pensar, claro. Parar para pensar, né? Não, e, de certa forma, faz um certo sentido, porque os caras construíram. estão construindo essa marca ao longo de, ao longo de 40, 50 sim, anos. Sim, sim. Aí chega um integrante novo, ele não vai ter naquele momento, pelo menos. Ah. A não ser que ele, de repente, é, prove que a sua contribuição de alguma forma, seja ela musical ou seja ela por algum outro motivo, né? é, ajudou a banda a alçar maior, a voos maiores, né? mais altos. Isso. Mas, de maneira geral, é, principalmente quando a banda já existe, já tem muito tempo e tal, existe uma negociação que que é diferente para do, dos membros fundadores, vamos dizer assim, né? Entendi. E eu acho que não, não vejo nada de errado com isso. Não, faz total né? sentido. Faz tem uma construção, exato, tem valor, exato, né? Exato, é, com certeza. Tem que valorizar essa parada. Bom, o Angra aqui no Brasil, ele é ele é a referência de metal. Sim. O, o Rapsode lá na Itália, ele, ele era hum. algo parecido com o Angra aqui? Uh... Sei, e não. Na Itália temos o Lacuna Coe e o rapsoide. O Brasil tem <laughs> o Sepultura e o Angra. Então, por isso está parecido, é. né? porque um, é engraçado, mas é como isso. Os dois países têm duas bandas realmente conhecidas. Depois tem um monte de bandas boa, pode ser, mas que ninguém conhece, né? Sim, sim. Eu principalmente conhecia One Sepultura. Uhum. É, são poucas as bandas que conseguem ter uma projeção internacional, realmente chegarem fora, né? Com, com uma é, com uma, por exemplo, a gente a última vez que a gente todas as turnês que a gente fez na uhum. Europa é, a gente viaja numa condição legal com turbans e tal então tem muitas bandas tem as bandas que nunca foram para a Europa tem as que vão mas aí tem que viajar de van enfim já é um negócio um pouco mais underground um pouco mais é, simples vamos dizer assim né é, e porque claro né é interessante uhum. dizer isso né? a gente a gente acaba achando que você vai fazer é, cada um dos shows e esse show tem que se pagar e cada, cada Cada vez que você toca, aquilo ali é um cachê que entra. Mas, na verdade, quando é uma turnê, principalmente europeia ou, ou americana, que você faz 30 datas, 28 datas, 40 datas e tal, você tem o custo da turnê, por exemplo, uhum. o ônibus que foi alugado, os técnicos, etc. e tal, e você tem o que entrou da turnê. Uhum. E aí você subtrai e paga as pessoas, e o que sobrar é lucro. Não tem essa coisa. Às do... vezes, um show. Se paga simplesmente. Pode crer. Ou nem dá lucro, mas ele é no caminho da rota para você chegar na isso, outra cidade. Isso. Hum, Entendeu? Entendi. E aí é melhor pegar um pouco de dinheiro ali, porque o ônibus está sendo pago por dia do que uhum. você simplesmente não tocar. Então isso é tem. Legal, né? É Parece interessante, figura, é. né, É muito legal isso. É, teve. teve a gente fez é, vários shows nos Estados Unidos, acho que uns mais de 30, né? É, e Nossa. muitos foram muito legais, mas tiveram alguns que a gente ficava assim, cara, por que a gente fez esse show? <laughs> e aí uhum. depois foram explicar, me, né, conversando com o espaço, não, mas não é assim tal. Ah, pô, aí faz. Aí você entende, né? Cê Pode faz, crer. Faz sentido, né? Ah, cara, Entendi. isso é legal, é interessante legal pra saber, saber, né? É, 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 é. é como que as salsichas são feitas, né? É tipo isso. <risos> é. <risos> é, uma, é, é uma vida assim que tem. Deve dar um. Você falou que, porra, sente friozinho na barriga raramente, mas sim. isso aí deve dar um, dá, um negocinho. Dá, dá um... sim. Olha, eu acho que também tem uma coisa, cara. Quando você se. São algumas questões importantes. Assim, eu acho que quando você se preocupa em fazer o seu melhor, quando você se preocupa em, em entregar a tua melhor versão, em, em fazer uma parada bem feita e tal, é, isso acaba, de certa forma, te dando um friozinho na barriga, porque. Existe aquela apreensão, né? aquela um investimento emocional. Exatamente. Ali, né? Se você não se importa, se tipo, foda-se, eu acho que metade, metade do caminho já tá andado para dar merda, entendeu? Tipo, né? se você é, é muito... É como se fosse um relacionamento, né? Se você está se relacionando com uma pessoa e você não se importa com o que ela sente, se ela está feliz, ou não, isso aí já está fadado ao fracasso, né? Não tem muito como você é, ver isso com uma, com uma longevidade, uma coisa que vai durar. Então, eu, eu acho importante manter até essa, essa certa preocupação, não no sentido de isso te gerar uma ansiedade que vai atrapalhar a tua performance, mas no sentido de que é algo que te ocupe mentalmente, sabe? Tipo assim, a entrega que você vai fazer ali... De, não, não, não tem problema. É, a entrega ser realmente uma entrega consistente com que, o com que foi prometido, né? Com o que se espera de uma banda como o Angra, que é uma banda que é que é reconhecida justamente pela é, pela performance ao vivo, pelos pelos álbuns super elaborados, né, e tudo. Então, é, eu acredito que sim, a gente tem que ter sim uma, um cuidado com isso, né, fazer isso com cuidado. Esses álbuns super elaborados e tal que vocês produziram alguma coisa durante esse, esse tempo parado aí, tá para sair um disco novo? É, é, ano que vem sai disco novo com certeza. A gente Produziu alguma coisa, mas o volume de produção que gostaríamos de ter tido não foi nem perto, porque assim, ele estava na Europa sem poder vir para o Brasil, o baterista está morando em Los Angeles, né? O Bruninho. Bruno. E uh, o, o Felipe teve neném. Então, assim, sempre que a gente começava num projeto assim de... Eu vim para São Paulo umas vezes, a gente fez, ele daqui a pouco acontece alguma coisa. A gente fez alguma coisa à distância pela internet também, mas, cara, não é a mesma coisa. Infelizmente, ainda não tem uma tecnologia que realmente, em real time, você pode tocar com o teu brother. É uma parada que você tem que ficar gravando arquivo, mandando, aí o cara espera, aí ele baixa, recebe no um e-mail. Ah, abri aqui no ProTools, ah, legal. Eu vou gravar um negócio, aí grava, aí baixa de novo, faz um, um bounce, manda de volta. É, tipo. Não é o mesmo. Não, não é não a mesma é. coisa, cara. É, é até frustrante, às vezes, porque isso meio que macula o momento criativo porque a criatividade ela é muito do momento ali né você está aqui você falou uma coisa outro já falou não ensina e, e você não tem essa essa dinâmica pela internet sabe e também é uma música que funciona ao vivo não? uma coisa é compor como justamente o Marcelo falou não a distância você pode, pode ser que consiga fazer uma música boa mas pode ser que essa música falta de groove assim ah, do momento que a gente está é junta né hum, é essa coisa da, das é, pessoas juntos é a energia, né? Assim, a né energia né é, exato é, exato cara ah, tá junto assim fisicamente não não tem, não tem não, por mais que a gente está entrando na era oh, não tudo vai ser digital tudo vai ser presencial é, tudo vai ser Online, tá? Caramba, mano. Porra, não tem várias como... paradas que não dá isso, pra. Isso aqui não, não tem isso, como. Isso me... eu ia falar implicar. agora. Eu participei de, nessa pandemia, de centenas de podcasts, entrevistas via internet e tal. É, as poucas que eu fiz como o que a gente tá fazendo aqui é muito diferente, cara. Não tem. Com certeza. É, to... é outra dinâmica você fazer à distância, que é legal, entre não ter. Tipo assim, não tem, ó, não pode, tá? A pandemia acabou. O que temos é o online. Ótimo, que bom que tem online. Vamos é, fazer. pelo menos isso. né? Assim. Mas assim, não dá para comparar, cara. Ainda está é. muito longe. Assim. E isso é, é ótimo, né? Porque significa que shows nunca vão sim, acabar. Sim, né? Porque sim. Porque sempre vai ser uma forma superior de se apresentar o conteúdo. E isso é, é animador, né? Eu também não quero que a gente vive uma sociedade que todo mundo fica no quarto e. Totalmente digital, né? É, é, por mais que é. eu seja esse cara. <laughs> eu não quero que todo mundo seja. É. <laughs> Basta eu. Basta eu, a vida não é muito legal, tá ligado? Mas e, e tirando música, o que é mais que você faz? Porque, por exemplo, o Rafa, agora a gente vai, acho que essa semana a gente vai participar lá do, do novo projeto ah, dele, um, que sim, é o One né fica. Tô sabendo. Então e que é um programa um podcast de música não uhum. necessariamente metal mas uhum. música e, e vocês vocês fazem o que quando vocês não estão tocando música bom eu eu bom então não pode falar que, que não tem música no meio não tem a música no meio eu tomo vinhos <laughs> eu, eu leio meus livros <laughs> cara eu tenho curtido muito é, livros de desenvolvimento pessoal, mas já li muito romance e já li muito biografia. Tem uma época que eu só li biografia, ver. Ah, é, Fala uma biografia pica aí de um ah, cara que você chama. Ah, bicho, achou. tem muitas muito legais. É... Bom, na música tem a do Slash, que eu achei demais, a do Eric Clapton. A... O que, que você acha que você ganha assistindo a. É, assistindo lendo as biografias? Por que, que você gosta desse gênero de livro? Ah, legal. Eu acho que assim, cara. Eu acho que. Eu não vou dizer que tudo, mas grande parte do sucesso, seja em que área for, as pessoas que conseguiram resultados extraordinários, é, é... claro que tem um pouco de acaso, mas grande parte é também o jeito que a pessoa pensa, como ela lida com as adversidades, etc e tal. Então eu acho que você tem acesso, né, a como o cara pensa, por que ele fez aquele jeito, né? A mentalidade do campeão. É, é, é essa aí, é isso aí. Pode né? eu lia, eu lembro que na época eu lia do Bernardinho, né, que ela é transformando o suor em ouro, né? E cara, é, foi impressionante para mim assim, porque o cara realmente é um, é um louco, <laughs> com certeza. <laughs> é um psicopata, mas assim, não é que você vê os resultados do cara, não tem o que falar, né? Tipo, Principalmente na época que ele escreveu o livro. Eu é. gosto dessa palavra. Qual? Psicopata. Psicopata. <laughs> tem, vocês têm essas. É psicopata ou é é psicopático. É psicopático. É quase ou a mesma. Psicopática, não? Ah. Então, o, o acento é diferente. Psicópata. É. Psicopata. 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 E psicopata, psicopata. em português não tem diferença para homem e mulher. Sabe o quê? É engraçado muito, mas no dialeto, no slang de Napoli, você fala psicopata. Hum. Então talvez seja daí, né? Daí que a gente. Psicopata. Em Napoli. Provavelmente foi em Napoli que migrou pra para cá, e ensinou a gente falar psicopata. Ou oh, as pizzas daqui são maneira, Fábio. Não gosto, não gosto. Não, é. Ó, aqui São Paulo tem fama de pizza boa. É, né? ó, é, ó. É, é, tem pizza boa. Muitas, boas. muitas. Só que aqui é diferente da Itália, né? A pizza da Itália é mais. Não dá para comparar. É, é diferente, né? Então, o, o que você é... se sente que é diferente? Como é. Não, principalmente a mozzarella. <coughs> mozzarella, que okay. não ah, é... a qualidade é a mozzarella. Não é a mozzarella. Ah, tá. Ah, tá. Não, não. É a qualidade é, do fio é da, da Itália. É... É. É, é, é. Mas é muito boa. Eu... Lá tem pizza de frango catupiry? Não, não. Isso, isso não. <laughs> Para mim é um pouco estranho de, de ver. Como pizza, ananas ananás, não anas e pizza, banana, tem é um tudo, tem tudo, Essa, tem tudo, né? essa mistura, Não, mas é, a gente fala que tem um meme, né, que fala que o brasileiro melhora qualquer qualquer comida de qualquer lugar, né? E tem a pizza, nego botando creme de leite, leite condensado, sei lá é. o quê. Aí tem o sushi, o cachorro quente que é o americano põe só a salsicha e o ketchup e aqui nego maionese, maionese, é, purê de batata, branca, a ervilha, <laughs> foda-se, os caras põem tudo. Realmente, eu fiquei eu Fiquei com a gente em algum lugar aqui Muitas vezes comem pizzas realmente boas. Realmente. Ó, uhum. oh, isso aí. Oh, Vindo de um italiano, sim, não, raiz. É opa, ah, é. É. É, é. Ah, aí, sim. é porque do Brasil é foda. Se for em Curitiba, por exemplo, fudeu. Você não vai conseguir uhum. pizza boa. Não tem, só não tem. <laughs> eu sempre morei seis anos lá. Ah, então. é, <laughs> e eu não encontrei. E aí, todas as pizzarias de Curitiba agora, putas com uma Filha da puta! Ah, mas, bom, <laughs> os cara, o cara falou da mozzarela da Itália. O catupiry de Curitiba, mano, não é nem catupiry, mano. É um. É um Sei lá, é um negócio com corante branco. É um catupiriri. É! <laughs> Sabe quando você come o negócio e fica um amarguinho do lado da Sem língua? Catupiroca. Não Cato tá piroca. certo, não tá certo. Você, essa ele também não vai pegar. Mas eu não vou explicar ao vivo também. Mas... Não, depois eu explico. Tá bom. Tá Qual bom. é o sabor da pizza italiana que você mais gosta? Hum. Tem, muitas, tem muita variedade. Tem variedade de sabores. E, na verdade, eu acho que. La concezione che si ha qui è diversa. Perché si pone molte cose. Molta male, molta... Questo è la differenza. In realtà la varietà può essere... Tunfish, atum, atum, atum. É, con cebola, no? Atum, cebola. Margherita. A, a quattro stagioni. Quattro stagioni. stagioni que é, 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 fu é, mushrooms, é, ah. presunto, É. Achei que era mozzarella. Daquela. Mozzarella é e carciofi, carciofi. Alcachofi. Nossa, adoro Putz, é eu quero muito comer essa pizza, E né? é, é, é depois está o picante, não? o salame picante. E uh -huh. está muitas. Mu veramente muitas. Uh, muitos tipos de pizza. Mas aqui você <coughs> sempre <coughs> põe mais. Ah! <laughs> é que o brasileiro é esfomeado, pô. Você tem que pedir uma é com os cara Ei, a verdadeira. Eu gosto muito da pizza que é alta, não? Sim, tá. Mas a verdadeira a verdadeira é pizza, fininha, pizza né? é fininha. Pode crer. Não? Com tem que Molho de tomate. O, o molho de tomate é diferente, o gosto do molho de tomate aqui lá. Não, esse molho não, de tomate não muda não muito, não. Não tem uma mudança, não. É mais o queijo mesmo que você percebe. O queijo sim. Tem o muito, que, que, muito. Que, que é a comida italiana que tu mais gosta tipo, que não tem no Brasil, assim, que você sente falta? Não sei. Porque depende, né? A massa aqui é boa. É boa? É boa. Mas a massa em que, boa aqui é a italiana, na verdade, né? Quando os caras importam. <laughs> e... e as massas frescas também, né? Feitas, feitas pelo próprio... Isso, ouro. isso. Mas é, posso falar que a carne, por exemplo, aqui no Brasil... Muito bom. Ah. Eles comem pouca carne na Europa, né? Ah, é? Muito, cara, eu passei um tempo. Quando a gente está em turnê na Europa, é, é difícil. De encontrar um churrascaria tal. Não, churrascaria não. Não tem. Churrascaria, não tem. esquece. Não, não tem. Não, não existe. Mas, assim, steakhouse, você vai disposto a gastar 50 euros, assim, para tá, comprar um prato. É. Tá. é, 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 não é tipo, um... comer no um fogo de chão aqui, é, tá É. Tipo isso. Ah. Porque, assim, se você for pensar também, muitos países lá não tem. Muita criação de gado, né, lugar para pasto, dependendo do clima e do por causa do pasto mesmo também, do Pô, tamanho. Eu da... tinha a impressão que a gente vendia carne para caralho para ter esses lugares. Vende, então, para esse que eu te falei que é 50 euros. É. <laughs> é. Mas, é. mas assim, na verdade, não é como é, é, eles não comem carne. Você me corrija se estiver errado. Todos os dias como nós? Não. Todo dia? Não, né? Não. não. Então é, é, que, é que, às vezes. O que, que o italiano médio come no café da manhã? ah uh, não, a é café da manhã da Itália, absolutamente um café que pode ser um espresso ou com leite né, ou um cappuccino, né, com um... uma baguete, uma, uma baguete, uma pasta, Mas vocês, vocês comem pão na chapa com manteiga lá? <laughs> hum, difícil, difícil, acho hum. Nossa, nesse, então nesse sentido aí da comida é mais legal ser brasileiro, é. né? Não e olha que a Itália, a Itália é famosa pela boa culinária, né? Então ah, estamos falando é de um é país máximo, é. de um país que assim, inclusive a culinária brasileira tem uma influência muito grande de várias culinárias, inclusive da, da ah, italiana, né? certeza, chama... certeza. Mas eu, eu acho que assim eu sou a gente é brasileiro suspeito para é falar. Um feijão né? com arroz, Pô, um bife, tá louco, uma batata cara, frita, tá bom demais. Você tá louco, cara. Quando eu viajo para exterior, quando eu volto, a menina que trabalha lá em casa, ela já sabe, ela já faz. Tudo que eu gosto ao mesmo tempo. Tem assim, de estrogonofe, que não tem nada a ver com estrogonofe também lá da, da Rússia. Da Rússia, né? é. <laughs> com creme de leite, oh, né? nossa Mas, não então... tem como ser melhor que o nosso, eu é, acho. batata palha, né? Aquela batata, batata palha, palha e arroz. É. É. Aí picanha ao mesmo tempo, com, ao mesmo tempo com. sei lá, faz tudo que eu gosto lá, porque realmente a gente acaba. São boas as comidas. Por exemplo, caros frios da Europa, de maneira geral, principalmente da Itália. Cara, o salame, o presunto. Deve é um negócio bem, divino, é uma coisa que você. Sério, você come com prazer. Você fala, cara, isso aqui eu nunca comi. isso, um isso, assim. isso. E salame, prosciutto, presunto, não? Uhum. E. E o cinco. Está muitas, muitas variedades. É. Você aqui tem um pouco menos. A salsicha, ah, cara. Sim. na Alemanha. Eu, eu adoro é, aquele esse presunto melhor. cru. É, sim, pica, presunto de parma. É de parma, parma, parma é, é foda. E, e aqui é difícil de encontrar os bons, mano. Uhum. Realmente não tem muitas uhum. marcas mesmo. Quero viajar pra Itália uma vez. Queria viajar mais, agora tô com vontade de viajar, mano. Tu gosta de feijoada, Fábio? Eu gosto. Eu é? gosto. Tá eu gosto. certo, então. Então já tá brasileirão. É. É <laughs> é. O Fábio gosta muito de frutos do mar. É, ah. é de camarão. É, e o amula. Peixe. É peixe. É. Pode criar aqui, pô, aqui tem. Tem aqui é bom, você... é bom de peixe. Aqui tem bastante mar aqui no Brasil. É, peixe não falta. Uhum. Bom, então vamos abrir aqui para perguntas. Vamos ver claro. o que tem aí de, de pergunta aí, Jean. Deixa eu pegar aqui uma celular tá aqui. Tá. E primeira é E sobremesa italiana? Qual que é a sobremesa típica lá? Pode ser o tiramisu, pode ser o, o... Não é, não muda muito Muito, ainda aqui você tem Quase a mesma coisa, né? Ah, é de costume assim de comer? Os caras gostam muito de sorvete na Itália, por exemplo? Si, si, sim, sim, sim Muitas Bom, tô pronto aqui. O Gel mandou. Salve, rapaziada do Flow. Salve, Marcelo e Tor Tordiglione. Como é que fala teu nome? Tordiglione, perfeito. Tordiglione. tá bom. É, Fábio, se puder falar como foi o período de transição do Rhapsody of Fire depois da saída do Luca. Ah! <laughs> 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 uh, eu nunca falei porque Luca nunca fala. Tá. Cuidado, então. Então, eu nunca falará, <laughs> né? Mas é porque eu sou um cara de coração e Luca também. Isso eu posso falar. Tá. tá. Uh, o Matizod mandou aqui. Salve, Flow, Marcelo e Fábio. Sou muito fã do Angra, porém, meu coração é do Rapsod. <laughs> Fábio, como era a sua convivência com eles? Tem alguma história inusitada da época? E como foi a sua saída da banda? Abraços para geral. É. é... Complicado, não, porque eu eu sempre fui vocalista do rap, do, do rap soli, né? Acho que ainda eu sou vocalista do Lapsodi. Porque eu tenho a minha versão do Lapsodi onde de seis caras, cinco caras original está na minha formação então. É um pouco estranha essa coisa, <laughs> não? Você tem dois Lapsori e em em uma banda está somente um cara. che in realtà i fan non sanno la verità, quindi... E le pensano che il cara fez fatto tutto, ma non è... Ma, andiamo là. E non è simples, semplice, né? Eu falei con la banda, ho fatto l'ultimo album, uh, 2016, Into the Legend. E io ho scritto as letras desse álbum. album. E non è una coincidenza se io ho scritto Into the Legend. Io già sapevo che lasciava la banda. Essa mm. música com a letra Into the legend You will not see me on the other side Está proprio Propositamente escrita para isso ah, interessante. Mas interessante. o tecladista O guitarrista não sabia Mas sou eu que escrevi uh -huh. todas essas letras então. Se você vai ler A música Into the legend Você percebe claramente I É um so. cara que na outro lado vai olhar você então. E tal E... Non foi semplice per <coughs> me, perché. dopo 21 anni. Oh, deixa a banda che. Os fans. Una parte dos fans. Acha che è la banda. Real. Somente perché preso il nome Rhapsody of Fire, no? O pe, o melhor, perché io e Luca. Non criamos problema a ele. De continuar a utilizzare. A marca Rhapsody of Fire. Somente perché. Não queremos. Uh -huh. Esse é o ponto. E. Então, não foi simples, mas chegou um momento que eu pensei: bom, não dá. O Luca é um compositor melhor. A música que estamos fazendo é boa, mas não é no mesmo nível do passado. Into the Legend é, é, é realmente muito bom. O álbum anterior, <coughs> não muito. E. Il mio relacionamento non è il massimo, il batterista no, o Alex Olva, o Olsfar, che sta con me ora, sempre è stato un cara incredibile, ma il relacionamento che io avevo con il tecladista del non era mò. E... e non per mia causa, penso. Sì. Eh, sì. Immagina che dica la stessa cosa. Ah, Immagina, <laughs> io che te parlare con un altro cara. Eu, eu, eu toco com você há mais de 20 anos Eu não falo com você, mas falo com o um cara que está no meio <risos> <risos> <Até o> intermediário. <laughs> é Tem intermediário É esquisito é. Mas você precisa de amigo Porque eu sou a voz da banda Precisa de mim Porque você nunca escreveu uma letra Então você precisa de alguém Que pode fazer isso uh -huh. Mas Não quer falar com a pessoa Então, está ocupado sempre Cada vez ah, era a desculpa que ele usava. E o batera me, fal me falou a mesma coisa, Fábio, mas você fala com, porque eu quando quando escrevo uma mail, quando mando um mensagem, nunca me responde. É. Então, só é a mesma situação, não? Entendi. E então chegou um momento em que você pensa, bom, a banda não é a mesma, música é boa, mas não é proprio o mesmo nível começou a ficar cansado a banda fez somente sete shows desse OCD. sete desses sete shows eu procurei quatro a banda então se eu penso que eu não procurava esse show para a banda a banda lançava o CD com três shows então não dava entendi não dava agora ele faz um monte de shows claro porque é, ele tem que fazer mudou o vocalista mudou o baterista se se não de, se não, não os apresenta, fans né? é, acaba por isso provavelmente ele está fazendo um monte de shows a preço mais baixo, baixo para ter uma constância para, é isso claro entendi cara é, esse isso me parece ser um problema recorrente de bandas assim de expressão é, brigas e, e, e o ego atrapalha demais, cara. Vocês sentem isso? É algo que incomoda Sim, de acontece fato? acontece muitas vezes. É. Muitas. Os caras ficam famosos e o ego acaba tomando conta. Qual que é o problema no, normalmente? O que que acontece? Qual que é o estupinho normalmente para essas bandas se desfazerem? Eu acho que uma das coisas, é claro que sempre o, o ego é sempre o um inimigo, né? O teu ego é teu próprio inimigo, vamos chamar assim. É, mas penso que penso que um grande problema é imagina né a gente brinca que Banda é um casamento entre cinco seis pessoas Porra. então que para ele tá legal às vezes para ele não é o ideal e ele né e, e aí isso acaba virando às vezes uma uma, uma rede de insatisfações ele tá todo mundo meio que bom beleza tá bom tá aqui mas poderia ser de outra mas forma pessoalmente tem pessoalmente algo tem algo incomodando então, é, eu penso que, que poucos, poucos artistas têm realmente um, um, um dom para lidar com pessoas, sabe? Aquela coisa de realmente agregar e tentar achar o um meio-termo e tal. E aí sim entra o negócio do ego, que é o lance do tipo: é, talvez, poxa, eu que faço as músicas, então esses caras estão pegando o bonde, né? tipo você já tá no lucro de estar aqui perto de mim ou então ou eu sou baterista eu, renomado Eu que sou baterista e, renomado, não. eu eu fundei a banda, então eu, né? E aqui sem, né, falei isso aqui às vezes as pessoas, Vão você vai ah, que é um... tá falando do fulano, não, não, não. não, tô dando citando exemplos, né? Então isso às vezes é a forma como isso é colocado e e, e, a... e as pessoas talvez não se sentirem valorizadas como deveriam. Né? Às vezes, pô, você tem bandas que tem uns putas nomes, né? Eu, eu, eu sou amigo próximo do Bumble Foot, que era o cara que era do, do Guns N' Roses, né? E ele, e ele, tô tocou a banda, sei lá, 10 anos. Ele falou que poucas vezes falava com o Axel, assim, que o acesso era muito pouco. Né? E ele era o guitarrista da banda do cara. Então, assim, não tem como isso não, não gerar uma satisfação, sacou? Né? Tipo... É, é, não tem como né? ficar feliz com a situação. Exato, dessa. exato. É, eu não consigo né? imaginar você ter um, <coughs> um casamento onde você não vê a pessoa, né? Tipo isso. Tipo isso, exatamente. Hum. Então, é, é, acredito que. Que também. Não sei se essas pessoas se importam muito, sabe? Eu acho que na cabeça do cara é meio assim: ah, velho, se der problema eu troco, ponho outro e tal. Só que o que a gente vê ao longo da história é que isso não funciona muito bem. Hum. Principalmente hum. se são pessoas que são queridas pelo público Sim. e você acha: ah, não vai fazer a diferença, eu ponho outro cara. Será? Né? E outra coisa também: o povo. A galera gosta desse lance de conhecer os integrantes, saber quem é quem o que cada um gosta, como o fulano pensa, isso é uma coisa legal na, em banda de rock, principalmente. Quando você fala de um artista pop ou de um cantor de algum outro estilo, às vezes não, porque você nem sabe quem são os caras que tocam lá. Mas quando você fala de uma banda de rock, normalmente você está falando de um time ali, uhum. né? E aí na foto aparece os cinco, e aí, né? Então eu acho que às vezes pode acontecer de ser subvalorizado esse, esse poder do time, né? Da galera junto ali. E tal, quem sabe fazer isso bem acaba perdurando, né? E, e quem não acaba passando às vezes é, por, por situações, né, como aquele falou, de, de repente, né, uhum. tá tocando com um cara a motempão ali e não conseguir ter acesso ao cara. Está anche outro lado da questão, não? A música. E, e eu sempre fui um cara que eu gosto do rap muito. Acho que a banda conseguiu fazer algo incrível para uma banda italiana quando ninguém na Itália conseguia uma gravadora uh, inovar, porque inovar não emular o, outra banda, fazer algo que é único, não? Como Angra fez. Aham, uh -huh, total. No Brasil. <laughs> Por isso que eu te perguntei banda. se no, na Itália era similar. Né? Sim, é a mesma coisa. Porque o Angra conseguiu pôr brasilidade in un heavy metal misurato con musica classica e tal, Criò una cosa unica. In un paese come il Brasile, onde non è facile. Con certeza, Non è una uma banda da Escandinavia, da é, Alemanha, La A vida é mais simples, né? É. A gravadora som de lá e tal. E o Rapso fez o mesmo, né? Porque quando o Rapso disse na Itália era quasi impossibile. acha que conseguiu fazer isso porque eh, inventou um gênero criou uma coisa única mas eu sentia nel 2016 que não era mais a meu, o meu lugar não porque por exemplo por outro integrante como pode ser otarpole ele gosta desse tipo de música eu não gosto não gosto mais eu sempre gostei de uma evolução musical não e também Turilli não cada CD do rap só Pode parecer, mas não é o mesmo. Está sempre uma música agressiva, uma música operística, uma música power metal. Música... Não é tudo a... a mesma coisa. Para o tecladista, não. Ele faria o mesmo CD forever. Esse é outro ponto que eu não gosto, né? Eu mas posso mudar. gostar da Eagle Fly Free do Halloween, mas se tenho que gravar um CD com 10 Eagle Fly Free cada ano. <laughs> É pesado, né? Eu entendo. Ainda você chega no palco cantando oh, não tem essa vontade, né? Essa vontade de. de... É, eu sempre falo que, que quando. A, bom, que arte é expressão, né? A gente fala que é expressão artística. E eu sempre falo que. É, um bom músico, né? Além de, claro, aprender sobre música, teoria, harmonia, seja o que for, e ter uma boa técnica no seu instrumento, ele tem que usar isso simplesmente para expressar, para se expressar através do instrumento, através do canto, no caso é isso, do Fábio, né? É isso, é isso. E, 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 cara, você não, você não, expressa o que você não é, pelo menos não verdadeiramente, né? E quando não é verdadeiro, as pessoas sentem também, né? Então, assim, o, o que eu penso é que Cara, se 20 anos depois, 15 anos depois, você está fazendo exatamente o mesmo som, é. é impossível você ser a mesma pessoa, é impossível você ver a vida da mesma maneira, é impossível ser você ter. Algo coisas, você represou é, ali. Né? A, algo, ou então é algo fake. Você falou assim: essa fórmula que deu certo, eu vou manter ela para sempre aham, porque aham. isso vai funcionar. Né? E aí você pode enganar as pessoas por um tempo, mas não é verdadeiro. Né? E para responder a isso, cara, e isso é o motivo principal, não? mas também não gosto do jeito, mas é uma minha questão. Se você é um novo vocalista, por exemplo, de uma banda que tem uma história, você tem que dar a sua cara, né? o seu estilo. Se apresentar mudar, sim. A banda não mudar muito, mas pelo menos mudar, acrescentar Algo. a sua personalidade, né? Isso. A Porque sua... se você simplesmente quer emular o passado não dá você pode ser o melhor do mundo mas você sempre seria o cara que é emular. e você também sufoca o que o, a tua parte criativa o tua, a tua alma isso né? isso se é. você é tipo um veículo para expressar o que outro cara na verdade tava expressando É, é o que você tava falando do, do Camelot querendo que você fosse o Roy sim. É isso sim é isso. para Bom. uma turnê tudo bem porque é um, um, músicas já feita, não? Uhum. Já. mas criamos, é arriscamos, criamos um novo ser. Não, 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 o cara vai falar para de um jeito, eu quero fazer a mesma coisa. E esse foi o problema, no e caso. É o mesmo jeito de cantar Sim. que ele tinha, mas a mesma extensão. A mesma... Limitante, uhum. <coughs> eu acho limitante. Com certeza é limitante. Então tá, é limitante. E pô, a gente tem que fazer uma escolha, para que, que a gente está vivo? Uhum. se é para ganhar status no, no quesito monetário e não sei o que de show e tal. ou é para se provar e evoluir e cada vez ser diferente Isso. e maior dentro da sua própria percepção se limitar de, de crescer não parece ser uma escolha inteligente ou, ou pessoa, engrandecedora. é parece ser meio meio mercenário sei lá é. você pega bandas é, icônicas com muitos anos de vida né por exemplo eu gosto muito de Rush né e cara tem discos de todos os tipos assim se você ouvir de repente o primeiro disco e o décimo segundo disco você vai falar caramba tudo bem tem a voz do Gary Lee ali que é muito única né você vai falar caramba é o mesmo cara cantando beleza mas muda muito o estilo ainda assim tem a essência né você sabe que você se identifica você fala cara beleza é o Rush mas não tem como ser igual cara porque passaram-se 15 anos ali né? é estranho exemplo assim, do Van Halen Van Halen, sim, é a mesma Perfeito coisa. Perfeito para mim. Exatamente. Um exemplo, não? David Lee por mim, incrível. Um personagem, um vocalista, mas ao mesmo tempo um personagem uhum. no palco, uh, fazendo sim. salto, fazendo de tudo, não? Muda, semi-ágar. incrível. Cara, incrível. Cantando de outro jeito, músicas de outro jeito. Completamente é. diferente, mas é. cantor tecnicamente. Incrível, guitarrista incrível. Então, a banda conseguiu acertar em cheio, Sim. Dois, é... duas duas fases, né? Mas as duas muito boas. Né? E, sinceramente, não sei mas... o que é melhor. Legal. Eu gosto do jump, mas gosto de Why can this be love? <laughs> não sei o que é melhor. É. Eu sei que é Vanilla. Isso é importante, né? É, mas existe uma coragem, né? É... Existe um risco que ele assumiu ali de mudar muito o estilo da banda e, e eu acho que ele conseguiu até mais sucesso depois disso. Mas muita gente fica com medo, né? Fala, cara, se eu mudar muito aqui, os fãs podem é, me abandonar. É. Eu... é, porque o fã do metal, ele é chato. Ele, ele é mais tem, chato, Ele é. tem o lance do... Porra, se você tá num... Se eu se eu, eu tô num show do Angra Sim. e aí na hora do solo da música X... Você, você inventa, é. tipo, você inventa um pouquinho. Sim. Tá ligado? aí, caralho, tá diferente isso aqui. É. Ih, errou, errou, é. errou o caralho, é. o cara tá fazendo outro é, bagulho, é, né? É. Você sabe que eu acho que sim, tem... tudo que você falou é a maior verdade. E eu penso que a motivação ela seja até um pouco mais é... É... como é que eu posso dizer, até um pouco mais maldosa, porque na verdade o fã de metal, ele tem, ele é meio parecido, só que sem o mesmo conhecimento. Na maioria das vezes, claro que tem exceções Do fã de música clássica né? Ele quer ser o entendidão Que sabe, tudo. não, essa parte, tá? esse vocalista essa música foi inspirada, não sei o que Tem uhum. toda uma, né Então essa acusação do ele fez diferente É para ele uma prova de que ele conhece muito ele de ah, aquilo. Já, você, você entende? Total, tipo, total. <laughs> Olha lá, hein Aquela nota, não era essa, essa mas última total, aí é isso, né? não. Então assim Tudo bem, mas é um jeito meio estranho De curtir música, de curtir som, né é, mas eu acho que tem gente que se sente bem com isso. E, e... É porque o metal é, é algo de. É algo. Dentro dos estilos musicais, o metal é algo que, para você tocar, com, tipo, você pode ser ruim, mas você tem que ser ruim que tentou muito. Entendeu? Porque Não, é, é difícil tenta... tocar metal. É difícil sim, alcançar sim, sim. as notas que vocês alcançam sim, sim. e fazer o solo de guitarra e a bateria super frenética. Todos os estilos, todos os instrumentos são, são posto à prova. Né? Então faz sentido o fã do Metal falar assim, eu gosto do melhor, então eu sou um sim, cara muito culto, sim, portanto eu entendo tudo. Tem, existe esse. É porque o Metal tem várias. É, tem várias. vários nichos, né? Como todo. E, e eu acho que a gente, né? O, o Angra, o Dream Theater, essas bandas assim extremamente técnicas, estão no nicho mais exigente quanto a isso. E a gente sempre fala que o, a maior parte do nosso público, ou é de pessoas que têm bandas. Ou é de pessoas que gostariam de ter bandas ou de pessoas que gostariam de estudar um instrumento. Basicamente é isso. Aí tem um ou outro que, assim, você pergunta. A gente faz o meet and greeting, né, antes dos shows, e as pessoas chegam. Uma das perguntas que eu faço é isso: você toca um instrumento? E, cara, 80% das vezes é, eu toco guitarra. Sim, eu é canso. Sim, é eu isso. Né? Tipo, E tem uns um Igor da vida que não faz porra eu nenhuma. Eu não, não faço porra nenhuma, eu só gosto. Né? Tem também. Mas, assim, a, a quantidade é menor comparada a outros estilos, entendeu? Mas estranho, talvez, não? Porque, por exemplo, eu entendo isso porque o cara paga. Para ver o show. Então, ele paga para ver o show, para escutar as músicas que ele escutou na casa no CD. Então, de uma certa maneira, o cara uh, quer escutar exatamente o que ele escuta na casa. Mas, por que não dá para pensar desse jeito? Quando uma banda faz, faz, por exemplo, 115 shows, no caso do Omni, que a gente fez. È naturale che tal vez che non sei o, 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 o proprio fisico, proprio cervello, no? Talvez ti fa mudar alguma nota, improvvisa no? Perché claro, quando você fazer a mesma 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 coisa, uma do 10, 20, 50, 80, 100, 100, 100. mas è triste pensare che você naturalmente muda dois três notas como improvisação e pode ser que uma, um, um cara no público perceba oh, errou isso é triste em vez dele parar <laughs> assim que foda tô num Mas show único tá onde eu vi a música que eu sempre escutei no meu CD sendo tocado de uma maneira humana onde o cara quis improvisar e eu tava ali presencialmente para poder aproveitar isso coisa que ninguém vai poder aproveitar Coisa que eu vi, eu vi um show único, que ele tava tentando uma coisa nova, ou ele improvisou de um jeito foda. Em vez de ele pensar nisso, ele fica: Não, não é igual. É ruim. É, é. É como o vocalista, <laughs> o vocalista. Ah, preferia o Fábio de 10 anos atrás. Mas, mas esse cara que eu falei, que, que de repente naquele momento você sente bem com ele mesmo de, de falar: Nossa, eu notei. O baterista fez uma virada ali, que na última caixa não. É, se, Pra ele mesmo, ele já se sente feliz com isso. Se ele conta pro amigo, já é melhor ainda, que agora o amigo dele sabe que ele. Né? Uhum. E aí, hoje tem a internet, que você escreve um post sobre isso. Né? O show foi legal, mas teve uma virada lá e tal, música que o cara. Na cabeça do cara que tá escrevendo isso, ele tá ali. É o, é o show dele, né? Ele não, fa... ele não tá naquele show lá que ele gostaria de estar, talvez. Mas é o momento dele de. Criticar e ser relevante. É, de, é, certa é forma, de tentar ser é relevante. Saber, né? É. Né? é como quando aconteça que, por, por exemplo, eu falo o escutei talvez vocalistas na Itália até uh, um monte de vocalista bom tecnicamente bom muito bom mas ele, eles não conseguiram nesse tipo de música de chegar em um nível muito muito alto não mas é engraçado quando você escuta oh eu faço a música do Queen melhor que que o Fred Miller <laughs> eu canto a música do Bon Jovi eu tenho um tributo cara mas pode ser Verdade, mas você tem que pensar isso. Você está falando de um cara que escreveu a música. primo, vai começar de tudo. O que você escreveu na vida de você? Primeira coisa. <coughs> Segundo, bom, legal, você tem um tributo e você canta melhor do original do vocalista de, da banda que você tem um tributo. Quantos shows você tem na, nas costas na vida de você? É. Quanto, canta 50 shows, 100? 200 o, isso cara o Bruce o, quanto, quanto é, cinco mil shows você acha que você quando você chegaria se chegaria nas costas com cinco mil shows ainda fala não canta Fala. <risos> <risos> esse é o ponto né é. mas eu, quando falo isso na Itália talvez as pessoas está uma parte dos fãs da Itália que acha que eu que eu sou arrogante né que é a última coisa que eu sou. Mas é verdade. Esse é o ponto. Se eu penso a um cara como Bruce Dickinson, é puto. Esse é o cara, como mínimo, cantou 5 mil shows na vida dele, correndo, saltando. Esse cara é maluco. Uh -huh. é Esse é um e moleque doido. É, eu tenho que é. o meio eu canto melhor que ele. Falta um pouco de pode humildade. Ser, pode ser que uma noite, dois noites, você, você conseguiu cantar. Pode ser, não pode ser. O cara tá se achando, Mas... porra. <laughs> é, tô... Aquele show do Iron Maiden no Rock in Rio 2001. Aquele show foi incrível, cara. Puta que pariu. Ah, Até hoje eu escuto lembro. aquele disco duplo lá. Sim. Porra. Sim. Iron, Iron Maiden é, é, é onde a maioria dos metaleiros começa. É. Né? é, é na verdade, quer dizer, além do Iron. Tem uma galera que começa no Metallica, né? É um ou outro. É sempre... São as duas... Eu comecei no Iron. Eu também fui de Iron. Meus amigos começaram no Iron também. É. É, meu irmão começou no Iron também. É, eu acho que o Iron é mais... É que o Iron é mais fácil de digerir, é, eu acho. É né? verdade, verdade. Né? Isso, isso. Cara, é, é, isso, é, isso é impressionante. E assim, é, essa coisa é uma... É uma... É uma característica do hater, né? Do cara que... Que, que quer focar no lado negativo de uma coisa que não deu certo. Tipo assim, o cara tem uma carreira impecável aí, em um show, o vocalista tá doente. É daquilo que o cara vai falar. Uhum. Uhum. É... E tem uma frase que eu gosto muito, né? que fala assim: você nunca vai encontrar um hater melhor que você. E é verdade, porque o cara que é melhor que você, ele não está preocupado em te diminuir. Ele olha para você e fala, pô, legal, já estive aí, pô, Exatamente. isso é acontece, tá tudo Exatamente. bem. Né? E segue a vida dele. Ele não vai, tipo, cara, eu preciso fazer um movimento aqui para mostrar o quanto eu não eu gosto. Eu sou melhor de tal... que o cara. É. É. Ele já é, né? Então, sempre que o, que, que o cara, a função do cara é essa, é jogar hate. No... Ixi, já, já é meio caminho andado pra, pro cara não ser isso tudo que ele acha que ele é. É que se ele, é, se ele for mesmo, ele tá fazendo outra coisa, é cara. É aquela velha história: o rei não precisa falar que é rei. Exato, é rei. Exato Exatamente, é exatamente. É. Caralho, gostei dessa daí, vou usar agora. O <laughs> rei não precisa falar que é rei. Quem que escreveu uh, Queen of the Dark Horizons, cara? Uh... O Luca e o, o Cetanopoli Aranjó. Aranjó a música. Nossa, Como... cara, é que eu amo essa música. Eu amo essa música, é, ela é, é muito, muito boa. Muito boa do cara, acho Aque, que aquel... está no EP, não? Aque... of Nova Flames, acho. Aquela, aquele início lá é, é, é italiano? Sim, sim, é em italiano, in italiano, in italiano. Entendi. Mas... Porque eu, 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 escutando eu não consigo entender porra nenhuma, mas aí quando quando lê quando lê, dá para imaginar o que, que significa ali mais ou menos, né? O Rafael Braz mandou aqui. Salve família, aqui é o Rafael Braz. Obrigado ao Fábio e ao Marcelo por esse. dias Ele tocou atrás. com a gente é. em Sorocaba. Ah, é qual Era deles? o teclado. que ah, tocou sim, sim. É, a foto dele aqui, é ele do lado de um teclado. Ah, sim, sim. Na sim, verdade, sim. é o meu amigo. Eu gravei sim. uma música com a é. banda dele em Orion. Ele vai lançar um CD, o... acho que o próximo ano. E eu gravei uma música junto com o vocalista dele. Ah, que legal, mano. E que, que é um bom vocalista, realmente. Eu fiquei surpreso, Pô, não? O cara deve estar a... tá mijando guaraná agora. Minha agora o Fábio falou que o cara é um bom vocalista. se foda. Sincero, porque quando eu falei a primeira vez com o Rafael Brás, ele me falou: "Ah, minha banda, é... bom, vamos fazer uma colaboração, vai cantar uma parte da música, não, com seu vocalista. Me manda o para Escutar ele. Eu falei: bom, tem um timbre legal, não é mal. Mas ele não ficou é eu, eu, você é viu o negócio do, do italiano que eu falei, né, cara? É, é foda, porque eu, eu tenho que ficar ajudando o Fábio. Porque ele só sabe algumas palavras. Eu tô falando. Vai, vai. Continua, Fábio. Não, eu eu lembro, não é mal, é quer dizer que... que... que é bom, Sim, não é ofensivo. É que tipo, pode parecer tipo, o oh, cara é ruim, não. que vai, né? Tipo, já vi pior. É. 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 E não eu... é mal pra nós. É tipo é. assim... Ah, não... já vi pior. É. Entendi, é. eu entendi. É. É. <laughs> eu, é... É, tá. eu fiquei um dia com a gente, com o Isamado. com a namorada dele falando, E o vocalista chegou, não? E escutamos a música ele cantou comigo, e eh? então eu percebi, ele tem realmente um bom afinação, afinado quase perfeito, um bom timbre, e talvez que surpresa, não? Porque eu pensei não ia ser tão bom, o primeiro bom. CD que vão lançar. Soitamente <laughs> quando una banda lança o primeiro CD, Às vezes é. ele não é. não é... Não é? Você não tem uma expectativa muito Esse grande. o cara canta. isso o cara canta. Porra, dá hora Você demais. Você é afinado, boa voz, Legal. boa extensão. É bom. Ele, ele é engraçado. Ele fala assim, por exemplo. Se uma pessoa, homem ou mulher, ele acha feio, ele fala, não é linda, né? Não é lindo, só que assim, a pessoa pode não ser linda e ainda ser bonito. É. <laughs> Mas pra ele não, tipo, ser feio não é lindo, porque ele só sabe que lindo é, é quando é, quando é, é bonito. Quando é lindo! <laughs> o Fábio fica te olhando no, com a cara de porra com ela. <laughs> Espero que amanhã não vá dar problema não, <laughs> amanhã, não. Não, não. Como é que foi cantar com a Sandy? Hum. Foi uma experiência muito boa, porque. Hum. Ela, ela é uma cantora incrível. Eu sei que ela, ela é a cantora pop, né? Sim, Aquilo, é outra mas... parada dela. Na verdade, eu, eu não conhecia o nome dela. Mas eu sabia que era. Quando o Rafael me falou dela para fazer essa música junta. Né? Então, tipo, é a sangue. Porque pô, é. o, o, o André Bocelli, quando chega no Brasil, solitamente cantou com ela, cantou minha... Ah, por isso você conhecia. Por isso Sim, eu conhecia entendi. ela. E... e foi bom, uma experiência boa, porque eu ainda acho que o Rafael, o Bittencourt, acertou nisso, porque uma cantora brasileira pop que faz uma música bem pesada com uma banda como Angra, onde eu convidei ainda outra cantora, que é a cantora do Archenemy, a Alissa, que canta Gutural. Gutural? Uh! A gente conseguiu unir dois mundos completamente diferentes. Três. Marte, mundos. É, três é, Marte lá, e né? né? É. Três. É. Exato, exatamente. Legal, Isso, cara. acho que a banda fez alguma coisa singular e legal, não? É, eu acho que ela é muito legal porque. Pra banda estar associada com a Sandy é da hora, porque ela é uma puta referência aqui no Brasil. E pra Sandy também é da hora, porque ela é uma referência no mundo pop. Sim. E ela tá associada a um, um estilo musical tão técnico, para ela também é legal, eu imagino, né? Sim, e, e eu acho também que... É, claro, né? Ela, ela conhecia o Angra, sabia que da qualidade musical e... e... Isso gera assunto, né? Eu lembro que ela foi nos programas de TV uh -huh. com a chamada Sande Cantando Metal. Inesperado. É, é né? sim, porque é um negócio que, pô, se a assessoria de imprensa usar bem, é do caralho. É um lance que sim. Né? Não que ela precise disso, não é isso que eu estou dizendo aqui, mas. mas, é, legal, é, um mas assunto, ela, é um assunto, É um assunto maneiro, mas né? Ela quer isso. É, ela exato. Não é o que ela precisa, é o que ela quer. É claro, o que ela quer claro, mostrar claro, para a sociedade. Exato. a versatilidade, sim. né? O, o quanto ela. O como ela não é, não é só uma cantora pop. Sim. Ela é e... uma cantora que consegue cantar com. Os mestres da tecnicalidade, que é o metal, a gente poderia dizer, claro. e comparecer a nível. Sim, uhum. sim, sim. Não, e ela realmente é uma artista incrível. A gente ficou muito, né, posso falar por mim, encantado assim, com o profissionalismo dela, com tanto que, é, de certa forma, foi uma aula não na parte musical. Mas na parte é, profissional também. Na talvez... parte profissional é foda. Maneiro. É foda, cara. Porque, cara, imagina, né? Uma pessoa que nasceu no palco, né? Não, cara? é. tipo que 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 a gente fala de foi, experiência, fazer... vocês com. Ela não mas... não... De shows. Pensa bem, cara. Ela, ela e o irmão não, nunca não foram famosos. É verdade. É. é. Isso Eu deve não... ser meio cara, triste até tão lindo, um pouco. Não, tanto que eles, em um dado momento, falou chega. Sim. Né? Tipo assim, eles foram famosos pra sempre. Tipo, nasceram famosos. Isso né? deve ser uma Os pais merda. já eram famosos. E eles não tá. escolheram isso, né? Não. Não. Quer dizer, aí depois puderam fazer a escolha de. Ah, mas eles não escolheram ser. Tipo, sim, quando eles... Sim. eles eram, sei lá, 7, 8 anos. quando eles Eu começaram? acho que antes, hein, cara. Acho que antes. É? Eu não tenho certeza, mas acho então, que. Então, tipo, antes. eles eram crianças, eles é... não tinham escolha. É, eles não entendiam é, claro. o que era fama e tudo que ia acarretar. Sim, sim. Se bem que sinistro. a partir do momento que eles são filhos de quem eles são, também eles já estão. Já ia ficar difícil é, não ser é. famoso, né? É <coughs> Mas tu tava falando, lá no começo da conversa, você falou que. É... Tava em São Paulo, foram participar lá do show livre, não é isso? Sim, sim, nós gravamos o show livre. É. E, e porra, alguém me falou aí que vocês chegaram aqui do, do SBT? Sim, a gente foi fazer o Danilo Gentili. Hoje. Ah, que massa! É, uhum. é, a gente gravou hoje, acho que não sei ainda o dia que vai passar. É, mas... é demora uma semana, duas semanas. É, provavelmente é, semana que vem tá aí. É, é, que maneiro, foi maneiro o papo lá. Foi demais, cara. Danilo não, é, gente boa, é, né? é a segunda vez, quer dizer, a segunda vez que eu vou e é a terceira que você vai. Terceira, sei lá, a terceira. Porra, é. É, é, legal cara é a gente e é um pro, puta programa tipo sim, eu fizemos não, eu ele um Brasil, tocamos acho. também tocamos também sim eu acho que ele não é metaleiro ele conhece de rock assim é Queen as coisas mais ele curte pelo papo que a gente teve né é, e, ele, e ele sabe se assim, ele respeita a, a, das vezes que ele foi duas vezes com o Angra foi uma vez só mas assim ele, ele entende a importância da banda e tal eu não sei até que ponto ele conhece a obra mas uh -huh. é, vocês sempre muito bem um... recebidos lá vocês tocaram o, o acústico lá ou nós tocaram com nós tocamos acústico eu é. e ele. não ah. da outra vez que a gente foi com a banda a gente não tocou foi só o papo e hoje a gente teve um papo e teve e a parte do acústico o, o, eu sei que o traje Igor né tá lá eles ajudaram como foi isso não porque assim é... era um acústico usam mesmo foi eu e ele não né e aí, a gente tocou. Tinha três minutos, pro, três <laughs> minutos ou três minutos e pouco para o set acústico, né? A gente tocou um pedaço de uma música do Angra e já emendou com a música do Bruce Dixon que a Isso. gente faz. E então. Eu tentei fazer ele cantar Show Goma. É, entendeu? ele tentou fazer o, o, certo, o, o Danilo cantar. A capela, Chumas Chumas né? Não é o um bom <laughs> cantor, não. Tentei, é, mas não deu. <laughs> aí o Fábio falando. Não, o Fábio falando. Essa música é do Bruce Dixon eu faço cover, mas eu sou muito médico. É, é interessante isso, cara. E, e, e eu, eu fico, eu, eu tô antenadaço agora com o Fábio, assim, entendendo esse lance das palavras que ele usa, entendeu? Porque a, a, a galera da banda ainda não sacou totalmente, assim, acha, às vezes acha que é um erro da palavra, mas é, na verdade é um ajuste, né? É, mas inter... é feito... usar ah, uma palavra que... que poderia ser usada. Poderia. A gente, não, utiliza. A gente não faz esse jeito. O relacionamento é. que eu tenho agora com o Marcelo né, melhorou muito. E ele Entendeu? agora percebe um monte de coisas. Uh -huh. Sim, sim, sim. Que outros caras não percebem. <laughs> <Isso> é <pouco. risos> Provavelmente ele pensa: ó, oh, erró. <laughs> Exato. O Marcelo diz: não, não é que errou, que na Itália <laughs> ele usa um <laughs> falar desse jeito sim, para. Sim, sim, sim. Para falar isso. Tipo uhum. é, dizer, é diferente ali, né? Ele mandou meter um fortunamente é. que a gente sabe, assim deu para entender dentro, Meu, do, né? fortuna, né? Sorte e é, tal, aquela coisa. Mas, mas, não, mas a gente não usa. É, né? Exato, é. a gente não usa, né? Tipo, não... É, não, não é corriqueiro aqui, né? Não é. Que não. Tem algumas, algumas manias dele que você apercebeu que é diferente assim? É, ah, eu gosto a... do Prima, o Prima foi legal. O Prima foi ótimo, é. É. Mas, mas fala no jeito de falar, assim, costume de que o italiano tem, que você percebeu assim que é diferente. Não, por falta exemplo... falta da mãozinha, porra. <laughs> é, tá desse, é. <laughs> Boa parte dos italianos Sim, Justiça, no sul, nosso... sul, do sul, sul principalmente. É. Principalmente. Quando ele fica putão, ele, ele xinga em italiano, não é em português. <laughs> Cazzo, não sei... O palavrão é... É a mesma coisa, né? Você sempre fala... É, é, é não, é normal, é normal. Então. Qual que é o palavrão mais gostoso de falar em italiano? A, a palavra mais? É, o, o palavrão. A palavra feia mais gostosa de falar em italiano. Não sei, está um mais muito... Mais legal, porque Brasil acho que é... Ou é. Eu gosto de filho da puta. Filho da, da puta é É maravilhoso. legal, é legal. Porra é da hora demais. Tipo, uhum, não, é, é em outro contexto, essa frase vai ficar esquisita. Vai <laughs> falar, porra, tipo, é porra, caralho. É, é, é. da hora. É. É, caralho e porra não são da hora nesse sentido, mas falar é da hora. É. <laughs> Bom, a não ser que seja o seu, né? E aí a gente tem que achar o nosso da hora, senão. <laughs> é claro, nesse sentido. Mas é, é. Eu li. Tinha um texto na internet, vocês devem ter visto. Falando sobre a importância dos palavrões, há hum. um tempão atrás. E era muito legal. E realmente, se, da forma que o cara explica lá, hum. né, tem coisas é, na língua portuguesa que não tem correspondente. Né? Quando, por exemplo, pra caralho, tipo, tende ao infinito. Você fala assim, o cara toca muito bem, o cara é excelente, o cara toca pra caralho. Não tem, não tem nada acima disso. Não pra caralho é muito né? É, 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 é tipo. <risos> <risos> tende ao infinito. É tipo um negócio, né? Se não, o universo tem estrelas pra caralho. Não ah. tem muitas estrelas. <laughs> né? Tipo. <laughs> Cara, não, realmente não tem. Não tem, pensando... não tem, não né? tem. Compra pra porra, você poderia falar também. É. E ele e fala pra porra nessa Nele, ne, é, Nesse texto ele fala que o, o Puta que o pariu né, te libera. Você né? tá puto, você fala, puta que o pariu. Pronto, agora você pode seguir a vida em paz. Né? Ele já te libertou é. daquele momento. Eu amo palavrão. <laughs> eu... É, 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 é sempre um jogo de Consonante. Consonante. Consonante? Né? O vocalista faz o vocal, não? I-O O, ah, o sim. é T-D-P-F Puta ah, hum, Faz um ah. Uh. Ah. sentido <laughs> A única coisa que eu notei Notei em português Você não usa muito um, a te, T E talvez a S Por exemplo <coughs> eh, A tempesta, você sabe o que é tempesta no tempesta, tempesta. quando mare intempesta tempestagie quando un cara o un um, una cosa o tal vez blasfemar sì da italia we say impestato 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 tempestuoso talvez sarà impestato e tal una parola impestato in una parola Você consegue. <coughs> ah, M. As consoantes. É. Pi. Faz, ah, faz sentido, cara. Faz Nunca tinha pensado nisso. É isso da. Da o da, da ah, ah, faz sentido. Caralho, olha lá. Eu não tinha Impestado. pensado nisso. É verdade. Caralho, caralho. Não, não <laughs> é uma palavra com um monte de, de vogal. É verdade. É verdade. Cara. é verdade. Caralho. Interessante, Fábio. Eu não tinha pensado nisso. transcendi. <laughs> Porra. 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 É um monte de constante também. É, você eu tá fico bom. um pouco a primeira vez que eu escutei porra, né? Eu não sabia o que era, só entendi. E sempre fico. Por que os brasileiros falam porra, porra? E não porra? Ah, depende do, do, do -R... também do, dependendo do estado, oh. dependendo do estado fala porra. É. Então os caras que falam desse jeito é. você se libera mais. Não? Porra. porra. Tá, entendi. Rá. Não. Entendi. Mas eu é assim, que o, cara, né? o carioca, o cara do Rio de Janeiro que nem eu. Fala nesse Ele fala assim: não tem, não, não tem ah, como. Tá, tá, tá. Porra! É, porra. Ah, porra. porra. Porra! Não é porra. O ó vira. O ó, é porra! É, porra! Porra! porra. Aí, ó. Aí, ó. <laughs> porra, que porra é essa aí? Ó. Cara, eu, eu nesse texto fala também: que realmente, cara, não tem palavra melhor pra esse momento. Quando dá alguma coisa muito errada, você tá bêbado e, e na frente tá blitz. O que você fala? Fudeu. Não tem outra coisa melhor. <risos> Fudeu! <risos> tipo, não tem. <risos> <risos> né? Fodeu, meu pô, né? Eu não sei se posso falar isso, mas você pode bom, falar, tu... qualquer. Todo mundo, quando conosce... você você fala puta che pariu, no? Sim. Puta em espanhol, em português, in... em Na coisa. Meu, in... puta na em uh -huh. italiano. Que não é mal. É ofensivo, não? Ofensivo. Aham. Puta. Então, putana. Está bastante parecido, fosse, mm. Mas essa outra maneira que temos na Itália, se eu te falo, você fala, com certeza você vai... A... Se você escuta o sonido, putana, é pesado, né? Ah. Baldraca. Caralho! Ah? É a mesma coisa, mas... Acho que a gente inventou um jeito que fica pior, né? <laughs> É uma Como que é braca? Pô! É forte, né? Parece um. É, Muito depois bom. eu vou, Quando eu estiver em casa, eu vou escutar esses, esses, essas palavras de novo para aprender. Braca! Então, acho que em um, cada idioma tem, tem a, é... alguma gema, alguma ah. perla, alguma diamante, uh -huh. né? Na maneira verdade, de falar. Verdade. Total. Mais o Rafael Braz, que estava falando aqui antes. Falou. Ah. Salve, salve família. Aqui é o Rafael Braz. Obrigado ao Fábio e ao Marcelo por esses dias atrás que estivemos juntos. Foi incrível. Fábio, manda um salve pra gente. Um abração. Tu sabe o que é mandar um salve? É, manda um salve a Enorion, toda a banda, e ao Rafael Braz, meu amigo. É isso aí. Boa. Um salve, eu acho que ele aprendeu. Tá. É porque, o nego porque, deve mano? pedir salve direto, <laughs> né, cara? Verdade. O César Duarte diz aqui. Salve, salve família. Peço licença aos convidados. No Vênus de 500 mil, vi vocês falando de Vampiro a Máscara. Queria Foda. saber se eu poderia narrar uma one-shot da quinta edição, a mais recente, <laughs> com vocês do Flow. Se der, vamos conversar, por favor. Desculpa qualquer coisa. Boa noite obrigado. Pô, cara, gostei do seu, seu comentário. Vamos pensar em você. Quando a gente quer fazer um projeto desse, não sei se é Vampiro a Máscara, necessariamente, mas a gente quer muito fazer um RPG. É, Vampiro a Máscara é legal demais. Eu gosto bastante. O Jonathan Ryder mandou salve, salve família. As músicas dele salvaram meu amigo de uma depressão. Obrigado por existirem. Fábio, manda um abraço pro meu amigo Jonathan. Vivo rock. Abraço, Jonathan. Tchau. Uhum. O que mais? O Zahamadar mandou. Opa, Igor Monarch, Fábio Marcelo. <coughs> Fábio, gostei muito da sua participação na música Barbie Mouth Princess of. Barbie Milf. Mil não. Hã? Eu não. Não gostou? Eu não gostei. <laughs> Princes of the Twilight, da banda Nanowar of Steel. Nanowar of Steel. Como foi participar dessa música e do vídeo? Uma merda. <laughs> não, na verdade, eu conheço os caras. São engraçados, não É uma parodia. Nanowar. Essa banda é Nanowar. war né? Aham. war of Steel. Então, so, é, é, essa banda fez um monte de músicas é, come parodia do Rhapsody, do Gamma Ray, do Manowar, do molti eh, Emerald Sword, Emerald Fork, <laughs> por ah. me per esempio. E mi chiamò per fare questa musica ben parecida al Rhapsody, no? E io pensai, buono, è una buona idea. Perché se vai a va cantare una musica ben parecida in eh, un jeito ingrassato uh, Então, depende do cara, né? Se você é um cara sempre. Super sério. Super mano? sério, bom, você provavelmente não vai fazer. No meu caso, por que não? É engraçado, é um meu amigo de Roma, então vamos fazer. O que eu não gostei, sinceramente, é que eu cantei essa música cinco anos antes. E, e, e nem lembrava que eu fiz essa colaboração com a banda, <laughs> né? Quando. O Luca me escreveu, oh, Fábio, você cantou a música, parece que você está jogando, está com, com a banda. É. Do que está falando? Cinco então, anos, eu já esqueci do máximo. Isso é o que eu não gostei. Os caras da banda, eles eh, não usaram a música. Eles lançaram a música quando eu fiz a turnê de reunião <laughs> com o Rhapsody. Ah, Sold out. Everywhere. E depois de lançar a música. Falei, puta que, puta que pariu. Eu cantei essa música há cinco anos. E você vai lançar agora? Ficou esperando graça. quê? Né? É. Por isso eu não gostei. Mas é legal, a música é boa. É, os músicos são preparados. É somente que você pode gostar ou não gostar. Não, não sei aqui no Brasil quantas bandas você tem de. Quando você é, faz música. Para fazer as pessoas rirem, não? É paródia mesmo. Paródica, uhum. né? É par paródia. paródia em é. português. desse é, mas é bom. Música é excelente. Entendi. Ótimo. Entendi. Entendi. Cara, tem tem alguém que tu alguém que tu gostaria ainda de fazer uma colaboração de cantar junto? Ah, principalmente eu quando a gente fez a turnê com, junto com o Gale of Tate, o ah, vocalista original do Queen, eu fiquei feliz porque ele é um é um do, Mostra, dos né? vocalistas que eu é, gosto mais desse tipo de música. Ele, o Roy, uh, o Bruce, o Dio, o Freddy. É, está muitos, não? David Coverdale. Então, não sei, porque, na verdade, quando você é um moleque, quando você cresce escutando a, as bandas, quando você... É, de certa forma, eu queria fazer colaboração com... De outra forma, já deu. Entendi. Porque, bom, eu sou amigo do Roy, sou amigo do Gal of Tate, cantei com a Thalia, cantei com a Simone, cantei com a Elise, cantei com a Alissa. Quando... <coughs> estou já feliz. Com gente pra Claro que se amanhã temos um show junto com o David Cover, de... bom, estou <coughs> feliz. Com Bruce Dickerson, estou feliz. E se a Billie Irish quiser fazer um negócio com você? Ah? Billy... Ele, ele vai saber quem Você não é. sabe quem que é Billy Irish? Não, Billy, Billy Idol, Irish. sim. Billy Irish, não. quem que é Billy é. Idol? É. Billy Porra! <risos> <risos> tá aí, eu tô pra botar um exemplo de dois mundos. Não, Billy então Irish então projetos claro colaborativos claro, como o Avanteja, por exemplo, não enchem teus olhos? Uh, não. Entendi. Mas eu não gosto muito disso. O cara sabe. É o meu amigo, Tobias. Mas, eu penso ele que... nunca me chamou porque ele sabe que eu não vou aceitar. Ele eu falou entendi. do Jeff Test, tem uma história engraçada até. Quando eu fiz, eu tinha uns 26 anos de idade, eu fui fazer um curso na Berkeley, uma faculdade de música que tem na, em Boston. E foi a primeira vez que eu saí do Brasil, né? E ninguém na minha família havia saído do Brasil e tal, e Boston é meio perto de Nova York, eu acabei indo em Nova York e falei: "Caramba, nossa, queria tanto, pra... fiquei a fim de levar minha mãe para conhecer Nova York". E um, um ano ou dois anos depois, eu fui a Nova York com minha mãe. É... Acho que eu tinha uns 27 ou 28, talvez. E, naquela data, numa das datas que estávamos lá, o Quiz Wright, que é a banda, né, que, a qual ele se referiu, do Jeff Tate e tal, estava tocando em Nova York. E eu, porra, falei: mãe, vai ter uma banda, ela é muito boa. Eu tentei convencer minha mãe de levar ela no show de metal, né, de metal progressivo. Aí ela, a Marcela já tinha ido comigo e, e ela foi ver comigo no Blue Note o Ticoré, que era um show de jazz, adorou, mas eu acho que ela falou: pô, maybe it's too much for me. É, de metal eu vou é, passar. É. Ela falou: vai, vai lá, filha, eu fico aqui no hotel, tá, Fiquei de boa. Eu peguei metrô e tal. Eu tinha uma banda chamada Cálice, que o vocalista era Lírio Neto, esse que a gente sentou uhum. agora. Botei o CD na mochila, né, a mochilinha lá com minhas coisas e fui pro show, sozinho. Em Nova York, segunda vez fora do país, né? Fora do Brasil. E aí assisti o um show, um show incrível, no qual eles tocavam inteiro o meu CD oh, favorito, Perish Mind Crime. E aí, cara, eu falei, cara, não, eu tenho que entregar o CD da minha banda pra esse cara. E aí eu dei a volta no, no lugar onde eles estavam tocando e tal, e tinha um ônibus lá esperando. Eu falei, tá aqui o ônibus, vai tá por aqui que eles vão sair, né? E ele saiu e eu. Jof, Jof, Jof. Deu atenção. Opa. E eu falei, cara, eu sou brasileiro, tem uma banda no Brasil, queria a gente entregar o CD. Ah, muito obrigado. Tal, tal, tal. Foi isso e acabou, né? É, naquela época, eu nunca imaginava que 15 anos depois disso a gente fez uma turnê na Europa juntos, a turnê inteira. Viajando no mesmo ônibus, o Angra. E eu comentei isso com ele. Um dia a gente estava almoçando, eu falei, cara, teve uma vez em Nova York, assim. Claro, ele falou, ah, eu acho que eu lembro. Não lembro porra ah, nenhuma, né? Imagina lembra, né? que ia lembrar, né? mas é interessante como a vida, né, Às vezes nos surpreende com essas, com essas coisas voltas, boas. Né? É, é. é, foi muito interessante. E, e diga-se de passagem, eu falo isso não porque não porque eu acho que é, não porque eu faço o, julga, o julgamento de que o Angra é, ou que ele, enfim, né, é, que deve ser essa forma mesmo. Mas nessa turnê na Europa uhum. é, eles abriam eles abriam o show do Angra. Você lembra? Eles tocavam antes da Sim. gente. A gente era, tipo, a banda principal e eles a banda de, de abertura, né? Interessante. É, ah, era... que interessante. É, é. E, claro, puta show. Eu assistia, eu ficava lá antes do show do Angra, eu ficava assistindo o show dos caras, porque era justamente tocando esse álbum que, que é em Nova York grande. eu vi. É. Caralho! <laughs> Maneiro. Que Caralho. coisa, olha Caralho. como, né? Pra é. flipar a cabeça do doido e o cara ficar... Falar, nisso o que é, tá acontecendo com esse cara, mundo? Que coisa estranha, cara. É <laughs> esquisito, né? <laughs> Muito bom. Ah, pra, pra mim é um. Assim, não é a mesma coisa, mas conversar com vocês, assim, pra mim também Sim. é muito do caralho, entendeu? Olha só, que legal. Oh. Porra, porra. porra, conversando com os caras, mano. Pô, e pra gente é uma honra estar tá aqui, que a gente sabe, né, da importância do trabalho de vocês e de tudo que vocês estão construindo. E quando o Paulo falou, cara, eu vou conseguir marcar o Flow lá, eu falei, cara, vai ser excelente. tal Eu tava explicando pro, pro Fábio, que não é brasileiro, o que é o Flow, né? Assim, ele ficou impressionado também, né, Fábio, com. Certo. Como que ele explicou? Ah, são dois malucos. Não. Um é maconheiro <laughs> pra caralho. Não, de forma alguma. Eu falei é a real, pô. Fábio, Quer dizer, mas... isso também seria real, né? Não, mas não, tá mas um não foi o. Não, é, mentira, verdade? é, mas não, mas não foi onde eu foquei. <laughs> Fábio, Marcelo, obrigado demais por obrigado, virem aí, aí obrigado pelo papo, obrigado demais. pelo vinho, pô. Sempre, toda vez que eu vier, eu vou trazer um. Você Sim, falou. Falou. Tá, <laughs> bom, tá bom. Tá bom, tá bom. E, pô, como é, que, como é que segue vocês nas redes sociais? Ou fala aí quais são as próximas ah, cidades? Vão pro legal. Projeto? Bom, o meu, o meu Instagram, que é a rede social que eu mais uso, é Marcelo Barbosa GTR. As consoantes da palavra guitarra. É um jogo de consoantes. O meu sempre assim? é Fábio Leone. Fábio ah. Leone, beleza. E, bom, lá tem todas as datas das turnê. Né? Ainda faltam nove datas, não é isso? Hum, Sim. Estaremos em Belém do Pará, quinta-feira. Massa. Né? De lá é o quê, Fábio? Você hum, lembra Recife, Belém. talvez? É, Fortaleza, Recife. Belém, Fortaleza, Recife. E depois de Campina, Campina Grande. Campina Grande, aí tem ainda Floripa, tem Curitiba, tem Brasília, tem Goiânia, tem. Porto Alegre. Porto Alegre. Então tem ainda nove datas pelo Brasil. E, cara, tem sido uma experiência incrível. As pessoas que têm comparecido ao show, não só. Claro, eu acredito, né? Não vou ser aqui hipócrita na qualidade do show, mas não só por isso, assim, eu, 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 o, o, o momento, né? Tenho falado muito isso, assim, essa coisa meio é, é, acampamento, né? Fogueira, hum. tal, a galera reunida, tô fazendo um som, violão e voz e tal, tem sido um momento muito único e que a gente não sabe quando vai se repetir de novo. Então é legal aproveitar para. Nunca mais se repetir. Né? Pois é, porque daqui a pouco a banda volta também, a gente vai estar tá é. em outro momento. Então tá. Bom, mas obrigado mais uma obrigado vez pela moral. Centro. Ó, todo mundo que assistiu aí, obrigado também pela moral, obrigado por assistir e a gente se vê amanhã. Um é beijo, boa noite. Tchau.